Então, tá, então eu vou fazer uma fala inicial aqui. Boa tarde a todos. Vamos dar início ao nosso, a primeira sessão de comunicações do simpósio temático, Comparatismo e Intermedialidade, Literatura, e esqueci o nome do nosso simpósio temático. Comparatismo, intermedialidade, literatura, teatro e audiovisual. Ah, era o teatro que vinha no meio, tá certo, é isso aí mesmo. Então, inicialmente, o Bruno, então, que é o nosso monitor, gentilmente enviado pela diretoria do Congresso da Abralic, vai fazer uma comunicação geral, em relação a alguns encaminhamentos do Congresso, tá? Não só do nosso simpósio temático. E, posteriormente a isso, então, eu vou pedir uma rápida apresentação de todos os participantes que vão apresentar hoje, tá? E aí, então, depois das comunicações, a gente abre um espaço para os demais participantes também, quando, então, os demais poderão se apresentar também, tá? Então, Bruno, por favor, faça sua apresentação. Certo. É um textinho padrão que eles nos deram para ler com encaminhamentos mesmo. Então, boa tarde. A Abralic agradece o apoio e a participação de todos vocês neste congresso que, por conta da conjuntura, teve de ser realizado pela primeira vez de forma online. Os simpósios temáticos gravados serão disponibilizados online em nossas plataformas. Aqueles que apresentarem as comunicações e estiverem em dia com a unidade receberão os certificados e poderão enviar os textos para publicação em e-book até o dia 15 de dezembro. As normas que estão no site deverão ser rigorosamente seguidas, senão o documento não será considerado para publicação. Por favor, atentem para as diretrizes do formato, norma de formatação, ausência de numeração, dentre outras. Informações sobre a forma de envio do documento também estarão disponíveis no nosso site. Vocês podem ver a programação das mesas no site da Abralic. Elas são realizadas em nosso canal do YouTube. São diversos temas com pesquisadores da área, transmitidos de forma aberta. As mesas que já foram transmitidas estão no nosso canal também. Por favor, confira os horários estipulados pelos coordenadores para sua comunicação. Algumas medidas de etiqueta virtual são encorajadas. Mantenha o áudio desligado enquanto outra pessoa estiver apresentando. Desligue o vídeo caso esteja com a conexão fraca ou com a conexão de dados também. Desejamos a todos um ótimo congresso. É isso. Obrigada, Bruno. Então, para quem não me conhece, eu sou Elaine Lusiak, sou professora do Instituto de Letras e do Programa de Pós-Graduação em Letras da UFRGS. Trabalho bastante nessa linha de literatura e intermedialidade. E o que mais que eu tenho para dizer? Não, acho que é só isso que eu tenho para dizer, na verdade. E eu gostaria, então, de convidar as minhas colegas e parceiras de crime para também se apresentarem para vocês. E depois, então, passamos aos demais participantes dessa tarde. Maninha, por favor. Eu não sei se vocês estão ouvindo bem, porque eu ouvi a fala da Elaine com um ruidinho. Não sei se foi só eu, estão me escutando? Está Tá. cortando. Teu som é claro, mas ele está cortando às vezes. Pois é, tá, enfim. O teu também estava cortando, então deve ser a minha internet, enfim. Bom, eu sou a Ana, eu sou professora da Unisc e trabalho com intermedialidade desde 2008, quando eu fiz o meu doutorado sanduíche na FMG, e daí eu entrei no grupo do CNPq de intermedialidade, que é coordenado pela professora Thais Diniz. Hoje a Elaine também faz parte do grupo, foi onde nós nos conhecemos, né? E a Lu foi minha colega no mestrado. No doutorado também, eu acho, né, Lu? Sim, né? E foi de lá que nós nos conhecemos. E é isso. Maravilha, Lu, por favor. Olá, eu sou Luciana Eboli, eu sou professora do Departamento de Arte Dramática da UFRGS, e um prazer imenso estar com essas colegas aqui. A Elaine, nós nos conhecemos em função deste simpósio e foi uma super gostoso da gente trabalhar, né? De trabalhar, de estarmos trabalhando juntas. Agradeço a Ana por essa ponte. E a Ana, sim, nós somos colegas no mestrado e no doutorado em teoria da literatura lá na PUC. E eu trabalho com teoria do teatro, com dramaturgia, com história do teatro.
e também com outras linguagens artísticas relacionadas ao teatro. Sejam bem-vindos, estou muito feliz de estar aqui. Que seja uma linda tarde de trabalho. Isto. Bem, que seja. Então, eu peço agora que o Paulo, que é o nosso o primeiro da nossa lista de comunicações, né, que o Paulo faça uma breve apresentação dele, do seu interesse na nossa área. Pessoal, boa tarde. Eu sou Paulo. Atualmente eu trabalho como professor colaborador na Universidade Estadual do Centro-Oeste, Unicentro, Paraná. E no ensino eu tenho interesse nas áreas de literatura estrangeira e ensino de inglês como língua estrangeira. E na pesquisa eu tenho interesse na área de estudos shakespearianos, com foco em performance e adaptação, e também na área de ensino de literatura inglesa. Colega do inglês, eu também sou da área da língua inglesa e das literaturas de língua inglesa. Bruno, por favor, agora tu como apresentador. Ah, não, desculpa, a tua apresentação não é hoje, né? Então não precisa fazer a tua apresentação hoje. Elaine, assim. O teu áudio tá ruim. Tá, tipo, parece um robozinho. É, parece que tu tá dentro da lata. Pois é. Mas, tipo, ele tava muito bom antes. Tá. Só depois. Se eu soubesse usar Libras, eu resolveria isso de uma forma honrosa, mas eu não confesso que eu não sei o que fazer aqui. Eu acho que se tu sair e entrar, ele volta. É? Tá, então eu vou tentar fazer isso enquanto o Jameson se apresenta a vocês, tá? Se eu sumir, Gurias, por favor, vocês assumam a coisa aí. Posso me apresentar já? Então, meu nome é Jameson. É prazer em conhecer vocês todos de forma virtual. Eu sou publicitário, não sou da área das letras, nem também nada. Entrei e resolvi me aventurar nessa outra área. Eu trabalho diariamente em agência de publicidade e aí acabei pensando em fazer mestrado para conhecer mais outras áreas, né? Então, acabei indo para as letras e fui orientando da Ana. E é isso, gente. Desejo uma boa tarde para todos nós. Tem muita troca de experiências. Isso aí. E agora eu não sei. Obrigada, Jameson. Obrigado. Obrigada, Jameson. Quem é que mais vai apresentar hoje que está aqui? Ninguém, né? O Paulo já falou. Sim, nós quatro. Nós duas, né? Uhum. A Luciene e a Alzineia não vieram. Tá bom. Então, quem sabe, vamos começando, então. É o Paulo que começa, né? Isso. Então, ele... Tu quer compartilhar a tela, Paulo? Então, fica à vontade aí. Então tá, pessoal, o meu trabalho, eu vou falar um pouco sobre algumas interfaces entre palco e tela em umas adaptações da Royal Shakespeare Company, né, que é uma companhia de teatro bem conhecida lá no Reino Unido, e que eles têm, o foco deles é encenar Shakespeare, mas eles não se limitam só a Shakespeare, eles fazem performance de peças da época de Shakespeare também em teatro moderno, então eles têm um repertório que é bem variado, mas a ênfase deles é pelo próprio nome da companhia em Shakespeare. Então, eu vou só compartilhar aqui a tela com vocês. O computador é um pouco lento, então talvez demore algumas coisas a aparecer, mas uma hora dá certo. Apareceu aí para vocês? Sim. Então, vamos lá. Então, o título da apresentação é, né? O palco na tela, a tela no palco, filmando Shakespeare na Royal Shakespeare Company. Aí veio essa foto aí, uma cena de uma das adaptações dele, em que o Hamlet, ele tá filmando ali, né, aquela peça dentro da peça. É um dos momentos bem interessantes da peça Hamlet. Ah, mas é o Hamlet, Dr. Who. É o Dr. Who, é esse mesmo.
É o David Tennant, né? Então, assim, só para dar fazer uma breve introdução, eu vou falar um pouco desse trabalho deles, né, de filmar as performances produzidas pela companhia, falar um pouco também dessa questão do gênero híbrido, né, em que elementos associados normalmente com o teatro, com o cinema, com a televisão, se misturam ali, são negociados para criar esse gênero híbrido em que acontecem remediações e em que prevalece o caráter intermediático. E, por último, vou mostrar um trecho dessa produção, 2016, Hamlet. Eu escolhi ela porque eu tive a oportunidade de assistir essa montagem, depois eu vi o vídeo, então, assim, eu pude ter duas, apreciar essa montagem para ter duas perspectivas diferentes, né, enquanto o evento ao vivo, né, que eu tive a oportunidade de ver, e também o vídeo, assim, então, acho que são experiências de plateia, de espectador, um pouco diferentes, que, enfim, convidam a maneira diferente de ressignificar a peça. Então, começando aí com esse trabalho deles de filmar Shakespeare, né, eles já têm uma tradição de filmar Shakespeare, desde a década de 60, né, quando a companhia foi inaugurada, eles fizeram em 65 a adaptação da Guerra das Duas Rosas, em que eles adaptaram três peças diferentes ali para criar, fizeram filmes também, o diretor Peter Brook, que é um diretor que teve um legado ali na Royal Shakespeare Company na década de 60, ele filmou um Rei Lear, que até hoje é considerado uma das grandes obras-primas assim, dessa produção anglófona de Shakespeare. E eles têm um arquivo também lá na cidade de Stratford-upon-Avon, né, que é onde a companhia está situada e eles fazem os ensaios, os atores que são de Londres se mudam para lá, então eles têm esse convívio ali bem, bem produtivo assim, para o trabalho deles. Eles têm um arquivo lá em que eles, desde a década de 80, eles filmam as montagens para quem quiser acessar aquele material. Então, geralmente é uma câmera que eles posicionam em algum passo lá do teatro, e eles registram aquilo e deixam no arquivo para quem quiser ter acesso. Então, é um material de estudo e pesquisa que é bem interessante. Inclusive, que eu usei na minha pesquisa de doutorado, em que eu estudei a influência de Beckett em algumas das montagens da Royal Shakespeare Company desde a década de 60. Então, esse arquivo me foi muito útil, um material bem interessante que eles têm lá. Esse projeto deles, ao vivo, de Stratford-upon-Avon, pretende filmar as 36 peças de primeiro fólio mais Péricles, né, que não está incluída nesse primeiro fólio, que é aquela coleção de peças de Shakespeare. Então, eles têm a intenção, e eles, quando bolaram esse projeto, né, teve aquele David Tennant que eu mostrei inicialmente ali, que ele já veio antes desse projeto, e o diretor Greg Doran, que é o que está atualmente lá, o diretor artístico, ele que tem essas ideias de responder a essas novas formas de acesso que estão emergindo, né, com as novas tecnologias e essa participação e criatividade associada a novas mídias. Então, gente, eu não estou conseguindo ver meu próprio slide aqui, que está um negócio no meio. Eu vou tentar mudar aqui a posição. Deu certo. Interatividade, participação e criatividade associada às novas mídias. Então, é uma tentativa deles de fazerem as montagens deles se adequarem ou responderem, dialogarem com essas tendências das tecnologias digitais. Eles fizeram uma tempestade em 2016 que era altamente tecnológica, assim, muitos recursos visuais. Então, essa é uma das montagens que reflete essa tentativa deles de buscar trazer, incorporar a tecnologia digitais dentro da montagem. E esse processo também de traduzir as peças para o cinema, né, para o vídeo também, reflete esse movimento. Os objetivos desse projeto deles, esse trabalho de filmagem, é primeiro ampliar o acesso às montagens. Nem todo mundo na Inglaterra tem interesse e tem condição muitas vezes de ver Shakespeare. Não é uma coisa barata o teatro lá. Eles até têm um projeto lá na cidade de Stratford que quem é local paga meia, você paga um ingresso por 10 libras e consegue levar mais alguém. Então, eles têm esse projeto para o pessoal da cidade em si. Mas o país inteiro, muita gente não tem condição de se deslocar até Stratford, depois que as montagens vão para Londres, nem todo mundo tem acesso. Então, eles têm essa tentativa de ampliar através dessa outra mídia que não é necessariamente a performance ao vivo, né? Você não está lá no teatro, mas assim, tem como acompanhar também. Angariar espectadores para a performance ao vivo.
Tem uma outra companhia de lá, que é o National Theatre, que eles são bem céticos em relação a essa coisa de filmar as montagens, que eles acham que o público pode perder o interesse em ir ao teatro. Só que para a Royal Shakespeare Company é uma maneira deles conseguirem público também. Então, eles não acreditam que esse trabalho de filmar as peças vai fazer com que o público que já era acostumado a ir ao teatro deixe de ter essa prática. Né? Essa prática, na verdade, eles esperam que seja um incentivo para as pessoas quererem conhecer o trabalho deles e não só da Inglaterra, mas também plateias de outros países, que a Royal Shakespeare Company atrai muitos turistas também, pessoas que visitam a Inglaterra, o Reino Unido, muitas vezes têm um interesse em até Stratford, que é uma cidade bem turística, e acabam vendo a montagem da companhia. Desenvolver esse arquivo de alta qualidade. Aquele arquivo que eu falei inicialmente, muitas vezes não tem uma qualidade tão boa, porque é só uma câmera, e às vezes você não pega as nuances da performance. Então, com essas câmeras, esses ângulos que eles usam, as estratégias de mesclar linguagem cinematográfica, televisiva e teatral, gera realmente uma performance de alta qualidade, que é um material bem, bem interessante para quem quer fazer pesquisa com aquela performance. E disseminar o trabalho da companhia no exterior, né? A Royal Shakespeare Company, ela traz uma abordagem para Shakespeare que é muito focada no texto. E quem tem acesso a Shakespeare aqui no Brasil, a gente se depara com o Shakespeare traduzido e eles usam muita adaptação, não tem um medo, não tem essa reverência com o texto shakespeariano. Aqui no Brasil, eu posso citar o exemplo de companhias como Galpão, a companhia Cláudio Shakespeare, lá do Rio Grande do Norte, de onde eu sou, a propósito. Então, eles têm uma abordagem muito criativa para Shakespeare, e é maravilhoso esse trabalho, eles não se prendem tanto ao texto, eles não têm essa ideia de fidelidade textual, e as plateias, muitas vezes, da Royal Shakespeare Company têm. Então, eles têm todo um cuidado em adaptar Shakespeare de modo que a plateia não perceba que foram feitas algumas trocas. Então, eles têm esse cuidado e reflete muito essa abordagem anglófona para Shakespeare. Então, enquanto o espectador estrangeiro, eu, a primeira vez que fui a uma montagem da Royal Shakespeare Company, eu fiquei, gente, eu não entendo nada de Shakespeare, eu não sei o que está sendo falado no palco, eu tive dificuldade no início. Então, aquilo me fez pensar que era uma maneira diferente de fazer Shakespeare com o que eu estava acostumado aqui no Brasil. Então, eu acho que traz esse outro olhar para se fazer Shakespeare. E não é mais autêntico ou melhor do que o Shakespeare produzido fora da Inglaterra, do Reino Unido, enfim, desse mundo anglófono. Né? É só uma outra maneira da gente ver Shakespeare. Então, esse acesso que eles promovem a partir dessas montagens é uma coisa interessante para ganhar esse novo olhar. Então, algumas características desse trabalho deles, a primeira é a tentativa de traduzir o imediatismo da performance ao vivo para a tela. Proporciona uma experiência marcadamente teatral a quem está vendo, né, no cinema, e enfatizar as características e a dinâmica da performance teatral. Então, muitas dessas montagens deles hoje estão disponíveis em DVD e em bases de dados, mas elas foram feitas e transmitidas ao vivo, ao mesmo tempo que estava acontecendo lá no teatro e no cinema. Inclusive, acho que em 2014, uma delas foi transmitida aqui no Brasil também, o Ricardo II, com David Tennant também, aquele que fez Hamlet. Eu tentei procurar, mas eu não encontrei registro dessa transmissão. Então, tem essa tentativa de traduzir, de proporcionar à plateia do cinema a experiência do teatro, né, de quem está lá. Então, tem uma certa ênfase no teatro. As características da performance teatral acabam liderando aquele processo de adaptação dessas montagens para a tela. Então, os atores não são forçados ou não são levados, encorajados a, por exemplo, moldar o estilo de performance, o cenário, assim, para que aquilo se adeque à linguagem cinematográfica. Não, é o contrário. Na verdade, eles tentam, esse processo de remediação, preservar o que seria considerado essencialmente teatral e levar aquilo para a tela, né? A partir do aparato de câmeras, direção, edição. Então, a performance funciona como guia desse gênero aí, né? Que é o Shakespeare filmado, esse projeto deles. Então, apesar dessa tentativa de priorizar a experiência do teatro, da performance, existem outros elementos ali de filmagem e edição que tornam esse gênero de filmar Shakespeare um gênero muito híbrido. Né? Existem os processos de remediação, né? Que, usando essa definição de Bolton e Grusin, é uma representação de uma mídia em outra. Mas isso dá a impressão de que as mídias, ela tem uma essência, elas têm um caráter ontológico
que, na verdade, quando a gente pensa no mundo tecnológico que a gente vive hoje, é problemático falar de que o teatro ele tem uma essência, o cinema tem uma essência, a televisão tem uma essência, porque muitas vezes esses gêneros são muito misturados. O próprio cinema incorporou elementos do teatro no início, a televisão usou elementos teatrais para fazer o drama televisivo, então é complicado muitas vezes estabelecer separações muito estanques entre as diferentes mídias. E esse estudioso aí, William Wooden, ele tem alguns livros sobre Shakespeare Performance, e ele tenta sempre questionar essa ideia de que a performance ela tem que ser guiada pelo texto. E nesse livro que ele lançou, inclusive, esse ano, ele fala que a performance teatral, ela tem um caráter intermediário também. Ela não é uma mídia pura, e que, por exemplo, se a gente pensar numa remediação do teatro, da performance para o cinema, que é o caso daquelas da Royal Shakespeare Company, o teatro apareceria como esse gênero puro, original, primeiro, e a performance seria meio que um gênero secundário e que não recuperaria essa essência dessa experiência primeira do teatro. Então, ele problematiza muito essa noção, porque ele vai dizer que o próprio teatro, a própria performance, ela é um gênero intermediário, porque aquela escrita, né, o texto, a roupa, os gestos, a moda, a dança, são todos elementos que existem fora da performance e que têm que ser remediados para que aquela performance aconteça. Então, ela em si, ela é um gênero, ela é uma mídia intermediária. Então, isso se amplia, esse caráter intermediário, quando se traduz aquele gênero, aquela mídia já, que é por si, já intermediária para uma outra, que no caso é a tela. E aí eu trago o Patrice Pavis também, uma noção interessante que ele traz numa obra de 2013, que ele questiona também essa superioridade ontológica do teatro sobre as mídias audiovisuais. Essa ideia de que o teatro, como ele é primeiro, ele vem antes, por exemplo, do cinema ou da televisão, ele teria algo que deveria que enaltece ele em relação a essas outras mídias que vieram depois. Então ele diz assim, à medida que a nossa atenção e imaginação são colonizadas e distraídas pelas mídias dominantes do nosso tempo, velhas categorias do humano, do vivo e do presente se tornam irrelevantes. Nossa percepção é inteiramente determinada pela intermedialidade. Então assim, para um público que é acostumado com celular, com cinema, com recursos visuais que são enfim, usados em produções cinematográficas recentes, aquela tentativa, aquele caráter intermediário da performance não vai parecer algo estranho, não vai parecer, por exemplo, que é uma invasão da tecnologia dentro da performance, porque aquilo já é parte da experiência daquele espectador com outras mídias. Aí eu coloquei até essa foto aí dessa montagem da Tempestade, que, como eu falei anteriormente, foi uma montagem que trouxe muito esse recurso tecnológico. Mas aquilo não pareceu uma intromissão na performance, porque essa característica desses recursos, né, dessas tecnologias todas, já são parte da experiência da plateia. Então, é como eu me lembro também essa colocação de Pavis, do que Benjamin coloca, né, sobre a perda da aura, a reproducibilidade, a reprodução de algumas obras de artes, elas acabam tornando-as mais acessíveis, mas também moldando a nossa experiência daquela obra original. Então, quem vê Shakespeare, por exemplo, através dessas montagens, dessas adaptações, talvez quando for ver uma performance no palco, o olhar daquele espectador esteja um pouco moldado através dessas experiências com essas outras mídias, que não é a performance ao vivo. Então, acaba acontecendo esse movimento também. Aí, falando um pouco dos recursos que são empregados nesse trabalho da Royal Shakespeare Company, eles fundem, né, eles mesclam recursos de filmagem, transmissão, normalmente associados às diferentes mídias. Então, aí eu sempre enfatizo isso, normalmente associado, mas não que aquilo ali caracterize a essência daquelas mídias. Essas mídias são todas, por natureza, intermediárias. Então, temos o teatro, que, por exemplo, o uso extensivo do texto é algo bem característico dessas montagens da Royal Shakespeare Company. Eles tentam cortar pouco texto, enquanto, por exemplo, uma montagem da trupe do Rio Grande do Norte, Clowns de Shakespeare, eles transformam uma montagem que na Royal Shakespeare Company normalmente dura 3 horas, lá eles fazem 1 hora, e tem esse trabalho de corte do texto bem extensivo. Lá eles preferem dar ênfase ao verbal. Estilos de performance, o corpo, voz, gestos, entradas e saídas, são todos elementos que são incluídos nessas adaptações. Eles não tentam esconder essa negociação da performance, essa dinâmica da performance teatral.
os cenários também, troca de cenários. É, a gente nunca perde a noção de que os atores estão no palco, eles estão dentro de um cenário. A National Theatre fez uma adaptação de Hamlet em que eles tentaram esconder todo o aparato teatral para dar a impressão que aquilo era um filme, então não ficou tão... A dinâmica dessa montagem não ficou tão convincente assim, porque em algum momento soava muito artificial, mas na Royal Shakespeare eles tentam exatamente ressaltar esses aspectos do teatro. Em termos de linguagem mais cinematográfica, temos os planos de estabelecimento, em que a gente pega aquela visão do todo do palco para ter uma noção de onde é que a cena está se passando, e depois eles focam, usam um shot médio assim, para enfatizar uma emoção, uma fala. Então, temos essas técnicas cinematográficas também, as câmeras móveis, né? Muitas câmeras se deslizam para o interior da performance, uma maneira também de levar o espectador que não está presente ali na performance ao vivo para participar. Então, até a forma de participação da plateia também é reconfigurada nessas estratégias de adaptação deles. E técnicas televisivas, né, normalmente associadas à televisão, é a captura da performance a partir de múltiplas câmeras. Enquanto no cinema, a performance é capturada, muitas vezes, por dias, assim, e depois tem um processo de edição, ali esse processo de edição não acontece, porque eles precisam transmitir, eles querem, na verdade, transmitir essa ideia de que está acontecendo ao vivo. E eles conseguem isso através de uso de várias câmeras, um recurso que é muito empregado na transmissão ao vivo na televisão. Então, tem essa mescla aí dessas linguagens televisiva, cinematográfica e teatral na criação desse gênero híbrido, que é essa transmissão, essa exibição cinematográfica dessas montagens. Então, eu vou passar um vídeo curto desse Hamlet, 2016, né, dirigido por Simon Godwin. Eu não encontrei gente com legendas em português, eu vou mostrar só um trecho, mas a gente vai focar só na cena, no aspecto estético da cena, e eu vou comentar brevemente assim, e depois... só ter que fechar aqui essa tela, mostrar uma outra. Gente, eu estou passando o tempo já, eu esqueci de contar aqui. Mas como hoje a gente tem mais tempo, né? Eu acho que não tem problema. Tá ali no tempo já, mas pode passar. Não sei se alguém vai se opor, mas eu creio que não, gurias. Né? Okay. Sim, mas eu prometo que não vou passar muito, porque eu acho falta de respeito com a plateia, passa muito do tempo. Eu esqueci de colocar o time aqui, mas não vou ser muito. Não vou passar muito, prometo. Compartilhar aqui a tela com vocês, só para a gente ver esse trechinho dessa cena de Hamlet e ver como é que aquelas questões que eu coloquei, elas aparecem nessa cena, nessa, né? Esse diálogo entre, essa interseção entre diferentes linguagens e mídias, para que eles criem uma forma de passar, de traduzir a performance nessa linguagem mais cinematográfica, que seria a intenção deles. Eu vou mostrar aqui. That makes calamity of so long life. For I would bear the whips and scorns of time. The oppressor's wrong, the proud man's contumely, the pangs of despised love, the law's delay, the insolence of office, the spurns that patient merit of the unworthy takes, when he himself might his quietus make. With a bare bodkin, who would fathers bear to grunt and sweat under a weary life, but that the dread of something after death, the undiscovered country from whose poor no traveller returns, puzzles the will and makes us rather bear those ills we have than flight? Acho que deu. Então, assim, esse trecho aí, o famoso solilóquio do ser ou não ser, né, to be or not to be,
E eles, e a gente vê que existe, essa parte que eu comecei no início, ele começou com um shot médio ali, em que ele mostra algo que quando eu vi essa montagem eu não vi, ele estava chorando, então tem uma lágrima no rosto de Hamlet. Então eu acho que o uso dessas câmeras, eles não usam o close-up, né, que é algo bem mais televisivo, mas eles tentam sempre focar o shot médio, que é o máximo que eles conseguem chegar de proximidade, para que a gente tenha, enquanto espectador, a noção da emoção que está acontecendo ali. Algo que lá no teatro a gente não tem tanto acesso, porque o teatro, dependendo de onde você está sentado, não dá nem para ver tudo do palco. Então, por exemplo, quando eu vi essa montagem no vídeo, eu percebi, gente, isso estava na montagem e eu não vi. Algumas cenas assim que eu achei interessante que teriam influenciado a maneira como eu interpretei a montagem. Tem uma das cenas que é a peça dentro da peça, em que existem vários atores no palco, várias coisas estão acontecendo e a filmagem, ela permite que a gente se atente para alguns detalhes que você vendo a performance ao vivo não dava para pegar, porque era muita informação no palco. Então, esse olhar do diretor, do mesmo jeito que a gente acaba perdendo alguns detalhes da performance, mas eu achei inteligente as escolhas que eles fizeram para direcionar o olhar do espectador para o que era importante ali naquela cena. Algo que, apesar de a gente, como espectador no teatro, a gente tem a liberdade de olhar para onde a gente quer, mas às vezes a gente perde algo que está acontecendo ali, numa cena que tem vários atores, vários personagens, e seria importante para aquele momento da cena. Então, aí ele, antes desse momento aí, a câmera pega um pouco da plateia também, então a gente não perde a noção de que aquilo ali é uma performance teatral. A gente tem uma noção desse plano de estabelecimento do palco, né, de onde ele está, a gente não perde Hamlet em relação ao cenário em que ele está declamando esse trecho aí da peça, e também essa captura a emoção da cena também, né, essa lágrima do rosto dele. Eu acho que para o elemento verbal da Royal Shakespeare Company também, ter a proximidade do ator, a gente vê o ator falando o texto, ajuda muito, principalmente para plateias que não são lá do Reino Unido. E assim, até lá eles têm dificuldade de entender Shakespeare também. Então, na performance filmada, eu não sei se eles colocaram com legenda, mas ter a legenda muitas vezes ajuda. No material audiovisual que eles lançam em DVD, eles têm os diretores falando, então eles criam todo esse aparato aí para dar um suporte ali para a performance também. Então é dessa maneira que eles tentam negociar essa tentativa de passar essa experiência teatral, mas sem simplesmente colocar uma câmera na frente do palco e deixar que a plateia signifique aquilo. Não, eles empreendem todo o trabalho de uso de câmera, de movimento de câmera, de usar diferentes ângulos de teatro. O teatro também se moldou essa performance dele, de certa forma, porque na filmagem dessas adaptações, eles tiveram que tirar algumas cadeiras do palco para que as câmeras pudessem ficar situadas. A plateia era avisada de que aquilo ali estava sendo filmado, então, apesar de a performance do ator não ser influenciada, mas a configuração do teatro acabou também sendo moldada a essa filmagem. Então, eu acho que era isso que eu queria colocar, era uma eu vejo esse gênero híbrido dessa performance filmada como uma maneira da gente questionar muitas vezes essas divisões mais rígidas, né, entre o teatro, o cinema e a televisão. E eu acho que esse gênero híbrido, esse caráter intermediático dessas performances nos encorajam a ver, a reinterpretar Shakespeare a partir de maneiras diferentes, e a partir de nossa experiência enquanto espectadores antenados a tecnologias digitais, também familiarizados com as dinâmicas e as características de uma performance teatral. Então, acho que era isso, gente. Desculpe ter passado o tempo e obrigado por terem me escutado. Nós que te agradecemos, Paulo, excelente a tua comunicação, super interessante e instigante. Eu teria muitos comentários e perguntas para fazer, mas eu vou me comportar e eu vou, então, passar a palavra já para o Jameson fazer a apresentação do trabalho dele, da comunicação dele. E aí, ao final, então, depois que todos fizerem as suas comunicações, a gente abre aquele espaço para as discussões, porque eu acredito que seria mais, eu nem consultei vocês se vocês preferem fazer assim, mas eu acho que a coisa é mais
mais produtiva, já que é bem provável que haja conexões e relações entre os trabalhos que vão ser apresentados, né? Então tá, então, o Jamison já é de casa, né? Quase que dispensa apresentações. Vou passar a palavra para ti, Jamison, por favor. Oi. Tu tens... Sim, eu te ouço bem. Eu só vou combinar o seguinte contigo, Jamison. A gente tem uma certa folga de tempo, mas eu sei que quando a gente tem folga de tempo, a coisa tende a descontrolar. Então, eu, quando encerrar os 15 minutos originais, eu vou te avisar, tá? Peço desculpas pela interrupção, mas aí tu termina sem problema. É só para tu teres uma noção do tempo que tu precisas, tá? Tá, mas eu vou deixar marcando aqui. Já deixei então, meio pronto o aparelho, o celular. Certo. Deixa eu compartilhar a tela aqui. Vocês estão enxergando? Estão me ouvindo também? Sim. Tudo certo? Porque a internet aqui de casa, às vezes, não é muito boa. Então, eu vou apresentar para vocês os resultados da minha dissertação, que eu e a professora Ana ficamos, acho que uns 2 anos em cima dessa pesquisa, e ainda a gente está dando umas adaptadas, trocando algumas palavras para ser publicado depois. Então, a minha pesquisa foi sobre o livro Dama de Paus, o meu objeto de análise, que ele foi escrito pela Eliana Cardoso, e a gente pesquisa nesse trabalho a passagem do e-book para o livro. Então, primeiro eu trouxe aqui um contexto para explicar para vocês da onde vem esse livro, da onde que ele surgiu, como é que ele surgiu, por que ele foi transformado de um e-book para o livro. Então, esse livro aqui, ele participou do Prêmio Kindle de Literatura, que é um prêmio que surgiu recentemente aqui no Brasil. Ele acontece também nos Estados Unidos, e ele está sediado, baseado na plataforma da Amazon. Então, a Amazon tem o Kindle Direct Publishing, que é uma plataforma que o autor independente vai lá e escreve o e-book, né, de forma independente, publica lá na plataforma da Amazon, e então aquele e-book passa a ser comercializado para os lugares onde a Amazon atua. Então, eles desenvolveram esse prêmio Kindle de Literatura, as primeiras 4 edições foi com a Nova Fronteira, e o objetivo era descobrir os talentos da escrita que publicam de forma independente. Então, o prêmio começou com um prêmio em dinheiro e mais a publicação do e-book em livro, e depois ele foi aumentando o número de prêmios conforme o número de serviços da Amazon. Então, a partir da 3ª edição, os finalistas do prêmio poderiam concorrer a uma série, transformar o livro em uma série ou um filme para o Prime Video, e mais atualmente todos os finalistas vão ter o seu e-book transformado em audiobook para o Audible, que é o serviço de audiobook da Amazon. Só que aqui nessa pesquisa, para a gente interessa a passagem do e-book para o livro, porque estudando toda a história do e-book e também analisando toda a história da Amazon, o que a gente percebeu foi que o comum é que o livro desse origem ao e-book e não o contrário. Então, a gente está vendo aí uma quebra, né, uma direção contrária, que é o e-book dando origem a um livro. Tanto que até o primeiro e-book considerado da história foi a Declaração de Independência dos Estados Unidos, que foi digitado no computador. Então, quando a Amazon estava para lançar o Kindle, que é o aparelhinho de leitura, que eu não sei se vocês conhecem esse aparelhinho aqui, que já está na 10ª geração, eles fizeram um trato com as editoras, para as editoras digitalizarem todos os livros que tinham no catálogo para disponibilizar no dia do lançamento. Então, só no dia do lançamento do Kindle, tinha 90 mil livros que haviam sido digitalizados. Então, o primeiro romance vencedor foi O Machamba, da Gisele Mirabai, seguido pelo Memorial do Desterro, do Mauro Maciel. E a 3ª edição foi o Dama de Paus e o Dias Vazios. Mas, nessa pesquisa, a gente só fala sobre o Dama de Paus, porque o que acontece com
com, na premiação do Prêmio Quino de Literatura. O autor lança o livro, inscreve no prêmio, se ele ganha, aquele livro é transformado em livro, e a partir do momento que o livro é lançado, o arquivo na loja da Amazon é substituído pelo e-book do livro, pela versão digital do livro. Então, o e-book autopublicado, ele deixa de existir na plataforma, a gente não tem mais acesso. Então, para fazer a análise do e-book para o livro, eu tive que comprar o livro, baixar, tirar o meu Kindle da internet para ele não atualizar, porque essa atualização às vezes acontece sem eles nem avisarem. Então, eu tive que guardar aquele arquivo digital até lançarem um livro, que demorou, acho que em média, uns 6 meses até o lançamento do livro. Então, teve todo esse cuidado com o arquivo digital para ele não sofrer nenhuma alteração, né? Então, aqui a gente... aqui eu coloquei, né, para mostrar a passagem do e-book ao livro. Então, a partir de qual perspectiva a gente analisou essa passagem? Foi pela do Wellstrom, que tem uma teoria que vem trabalhando já... que eu venho trabalhando com a Ana já desde o começo da dissertação, e eu vou passar assim mais um glossário rapidamente, até pela questão do tempo, porque se for analisar tudo, se for falar partes por partes da teoria, vai estourar bastante o tempo. Então, Wellstrom considera uma mídia como uma extensão da mente humana, que parte da mente de um produtor para a mente de um receptor. Então, isso acaba gerando um produto de mídia que nada mais é do que um estágio intermediário que permite a transferência de um valor cognitivo, ou seja, um processo mental de percepção e compreensão através das configurações que entram e saem durante o ato da comunicação. Então, o que a gente tem de produto de mídia? O memorial do desterro, dama de paus, dias vazios, todos eles são um produto de mídia. Foram gerados pela mídia. Jameson, teu som está cortando, infelizmente. Não sei se é só para mim. Não, pelo que eu estou vendo, está todo mundo sem te ouvir. Agora cortou também para mim. Eu acho que ele congelou. Aliás, que travou, também. Jameson, volte. Você está aí? É. Você Jameson, está entre nós? Se você está aí, mande um sinal. Mande um sinal. Meu Deus. Isso é um negócio complicado. Agora ele sumiu mesmo. Agora ficou etéreo. Oi, James. Todo mundo, né? Todo mundo tá nessa. Pode acontecer com qualquer um. Deu. Sim. A gente te perdeu quando... Só para te situar, a gente... Começou a te perder quando tu estavas explicando ainda produto de mídia e dizendo que cada um daqueles e-books era um produto de mídia. Isso. Isso, então. Tá funcionando agora certinho? Tá. É que a internet aqui de casa é muito ruim, nossa senhora. Mas tudo bem. Então, voltando aqui, cada obra do prêmio que não seria então considerada um produto de mídia. Então, para ele existir, ele teria que ter uma mídia técnica, para ele ser concretizado, porque eles têm uma intenção comunicativa. Então, aqui temos uma mídia técnica, o livro seria o próprio livro, então, como mídia técnica. Então, o Wellstrom, ele considera dois tipos de categorias abstratas, que são para classificar uma mídia, que seriam a mídia básica e a mídia qualificada. Então, na mídia básica, ele separa em 4 modalidades. Cada modalidade é composta por um modo diferente. Então, na primeira modalidade, temos a material, que pode ser sólido, gasoso, plasmático, no caso de televisão, orgânico ou inorgânico. Espaço temporal seria altura, largura, profundidade e tempo. E sensorial, 5 sentidos humanos. E a questão, a modalidade semiótica, então, a ilustração para ícone, a indicação para índice e a descrição para simbólica. Então, caso essas 4 categorias não sejam suficientes para classificar uma mídia, então ele considera mais 2 aspectos qualificadores, o que tornaria, então, a mídia como
uma mídia qualificada. Então, tem um aspecto qualificador operacional, que é do uso, propósito geral e definições de uma mídia, e o aspecto qualificador contextual, que seria o contexto histórico, geográfico ou cultural. Eu estou passando rapidamente isso, depois no artigo está bem mais explicado, mas é para apresentar o livro, né, o objeto de análise. Então, a gente realizou uma comparação entre as modalidades da mídia livre e e-book, pegando como mídia técnica o livro, como o livro de papel impresso, e o Kindle. E, basicamente, eles são muito semelhantes entre si. É, o que mais muda ali seria mais a questão sensorial, já que o Kindle ele tem componentes de plástico e o livro ele tem a materialidade dele é orgânica, então ele está suscetível ao tempo, né, à umidade, ao bolor, enfim, as páginas ficam amareladas e isso acaba gerando odores que também fazem para o... Geralmente o livro tem essa questão, né? Tem gente que gosta de ler livro por causa do cheiro, né? O cheiro de livro velho. Então eu vou falar também quais são as relações que o Wellstrom define das mídias. Então ele separa entre uma perspectiva diacrônica e sincrônica. Então pode ter uma tradução de mídia, uma integração de mídia ou uma transformação de mídia. Vou exemplificar bem rapidamente essa questão para a gente passar para o nosso objeto de análise. Então, uma tradução de mídia, ele pode ser uma intertextualidade, um cover de música pop, um programa de televisão falando sobre programas de televisão. A integração de mídia, vem o teatro ou desenho animados para as crianças. E transformação midiática seria todas as características que são potencialmente transferidas entre as mídias e a noção de transformação, visto que a passagem de uma mídia a outra envolve a mudança. Então, por exemplo, a gente tem uma história em quadrinho que é adaptada para o cinema, que seria muito mais, seria um nível menor de transformação, por ser mais visual, e se fosse uma história em quadrinho para o audiobook, esse nível seria maior transformação, porque teria que descrever todas as cenas, narrar, enfim, fazer toda a ambientação a partir do uso das palavras, né? Coisa que nas histórias em quadrinhos não precisa, porque a gente tem a parte visual ali da imagem. Então, voltando lá para o nosso objeto de análise, a passagem do e-book para o livro, que foram comparados um do lado do outro, a gente olhou página por página para ver onde estavam essas transformações. Então vou apresentar para vocês primeiro o que tem um alto nível de transformação, que foram aqueles elementos que são de responsabilidade da editora. Então, partindo da capa, a capa do e-book, como dá para ver bem, tem um uso mais de representações icônicas das cartas do baralho, enquanto na do livro foi usado a imagem da carta do baralho tal qual como aparece na carta, né? Então, já por aí a gente vê que teve uma transformação bem, um alto nível de transformação. Quando o e-book é lido pela capa do Kindle, porque o Kindle tem a tecnologia e-ink, então ele só realiza preto e branco. Então a gente perde toda essa questão de cores quando comparado com o livro, sabe? Então... ele fica todo em preto e branco assim, e ali o azul, a predominância do azul, o vermelho se perde nessa mediação. Outro elemento que não tem no... Agora, elementos que não tem no e-book, mas tem no livro, seria a contracapa e a lombada aqui do livro, né? Que como o Kindle, ele não tem essa... Ele é uma tela plana, então... não tem por que ter uma lombada ou uma contracapa no arquivo digital. Parte direto da capa, folha de rosto e o texto em si, a narrativa. Outra questão que aparece é as orelhas do livro. O sobreautor ele aparece ao final da narrativa, enquanto no livro foi transferido para as orelhas e foi incluído também essa parte aqui, do Antônio Carlos Sequin, que ele fala sobre o livro. Isso não tem essa outra orelha que não existe no e-book. E aqui tem a falsa folha de rosto também, como a gente pode ver, foi bem
foi transformada ali para ficar mais parecido com a identidade da capa, né? Trazendo elementos também das cartas do baralho. E agora eu vou mostrar para vocês o que tem de baixo nível de transformação na passagem do e-book ao livro. Então, o epígrafe, que é algo que introduz ali a narrativa, né? Então, a autora usou James Joyce, que fala sobre segredo, e no livro também aparece a mesma epígrafe, sem muitas mudanças. Então, o objetivo é introduzir a narrativa, então os dois fazem o mesmo papel em ambas os tipos de mídia. Outra coisa muito semelhante é o sumário. A diferença está que no e-book não tem o número de páginas, porque como tu pode variar o tamanho de fonte e o tipo de fonte, então isso vai variando de acordo com o gosto do leitor, né? Ao contrário do livro, que tem já um número de páginas definidos, porque ele é impresso. Está acabando meu tempo. Outra questão é a correção linguística. Então, por exemplo, pedra sabão, foi colocado o hífen. Tranquilo. Não fui eu que fiz isso, só porque o tempo dele acabou. Que houve? Trancou? Ai, Jesus. Travou de novo, Jameson. Oi, tá me ouvindo? Sim, tu sim, falaste pedra, sim. Sabão e trancou. Ah, tá. Bom, então tem correções ali, pequenas, mas muito poucas, assim, que quase não interferem nada na passagem de um tipo de mídia para o outro. Outra questão está a aplicação do manual de estilo da editora. Então, por exemplo, se tornaria aos 30 anos, então, quando foi para o livro, 30 acabou sendo na forma escrita ali. Então, essas pequenas alterações, assim, a gente percebeu que não interfere em nada na questão. É um baixo nível de transformação na passagem. Então, aqui tem uma tabela geral de tudo que foi encontrado. É, de baixo nível de transformação em relação ao e-book e alto nível de transformação. Então, tem partes que estão presentes nos dois e tem partes que estão presentes somente no livro. Então, descrevendo basicamente o fenômeno. Então, tem o prêmio Kindle. O autor escreve no Prêmio Kindle de Literatura, ele passa por uma transformação midiática ali e gera o e-book, o livro e o e-book ao mesmo tempo, que daí depois parte para a plataforma essa nova versão, né, essa versão que seria uma versão digital do livro, né? Então ele acaba sendo substituído depois lá na Amazon. Então tu acaba perdendo o arquivo original do e-book. Então, quais são nossas considerações em torno dessa pesquisa? Então, o nível de transformação foi maior nos elementos de responsabilidade da editora. A capa, tudo que a editora precisa fazer para transformar um livro atraente para o leitor, para vender, para se destacar ali na livraria. Então, o nível foi muito maior do que nos elementos de responsabilidade do autor, que é a narrativa em si, a epígrafe, a definição do título, né, de cada capítulo. Então, a nossa conclusão foi que acaba gerando diferentes valores cognitivos nessa passagem de um para o outro. Então, a gente considera a edição em e-book independente como uma edição do autor, enquanto o livro impresso a gente trata como se fosse uma edição da autora. Então, é como se misturasse um pouco do valor, a intenção da editora com a intenção do autor para fazer esse livro. Então, tem uma mistura ali dos dois, sabe? Enquanto no e-book independente, o autor, ele assume toda a responsabilidade por toda a obra em si, todo o tipo de mídia, né? Então, as referências. E é isso, gente. Muito obrigado. Desculpa por ter falado rápido, que eu fiquei com medo de estourar o tempo, mas perguntas depois a gente pode debater mais. Com certeza, Jameson. Depois voltaremos a várias coisas que tu levantaste aqui, porque eu acho que esse negócio de e-book é um fenômeno que mexe com todos nós, né? Eu acho que todo mundo tem uma série de impressões e opiniões a respeito do e-book, então certamente teremos comentários a respeito.
Obrigada pela tua participação. Obrigado. Não, eu fiquei com medo dele mostrar o computador dele só. Não, mas eu já... tudo. Assim, aberto na conta bancária e tudo. Exato, mais, né? Exato, foi. Posso começar, então? É um risco, né, que a gente corre, tem que cuidar. Bom, eu vou primeiro só fazer uma explanação aqui, depois eu vou mostrar algumas imagens, tá? O meu trabalho, então, se chama Do Drama de Shakespeare ao Caleidoscópio de Greenaway, A Narrativa das Imagens em A Última Tempestade, o filme de 1991. Então, o trabalho vai analisar, né, a transposição do drama da peça de Shakespeare, A Tempestade. Este é o meu PowerPoint, tá? Aqui. Então, a peça de Shakespeare, né, pelo diretor de cinema britânico, Peter Greenaway, que será, então, o filme A Última Tempestade, ou Prosperous Books, né, que é o título original, tá? Este é o DVD, PowerPoint, tá? No primeiro momento, a análise parte da estrutura narrativa de ambas as obras, né, a saber, então, o drama em 5 atos, escrito por Shakespeare, no ano de 1613, período que, segundo Harold Bloom, em seus estudos de Shakespeare, então aqui a gente tem a invenção do humano, essa obra, então, ele faz uma análise, né, de todas as peças do Shakespeare, e o Bloom vai dizer que os ideais, tanto da sociedade como dos indivíduos, tinham uma importância suprema, pois os ideais renascentistas, fossem cristãos, filosóficos ou ocultistas, enfatizavam a união entre o pessoal e o espiritual. Para o teórico Harold Bloom, Shakespeare se tornou o grande mestre da sondagem do abismo existente entre o ser humano e os seus ideais. Essa narrativa de Greenaway, no contexto de 1991, né, quando muitos dos recursos audiovisuais de HDTV passavam a fazer parte das construções fílmicas, que isso para a gente hoje é uma coisa bastante comum, mas em 1991 era uma novidade conseguir trabalhar com um sistema, né, de HDTV, high definition e sobreposições de imagens, etc. Né? A gente não tinha nem a câmera digital ainda. Né? Acho que o celular era uma coisa bastante recente, né? Não tinha câmera, não tinha nada. Então, esses recursos passam a fazer parte dessas construções mais elaboradas em termos imagéticos. E o cineasta reestrutura a narrativa do texto, do drama de Shakespeare, não mais em atos, nos 5 atos, mas em 24 livros, ou seja, 24 breves narrativas da trama. E a essas narrativas somam-se um número considerável de quadros visuais, sobreposições, para dar conta de expressar esse universo do drama de Shakespeare, ou daquele universo do contexto renascentista e do pensamento da Renascença. A partir dessas transposições, então, diversas relações se estabelecem no espaço da intermedialidade. Primeiro, a fixar a relação do personagem Próspero, o senhor da ilha, que num passado remoto foi usurpado pelo irmão, se vocês lembram da história, né, da trama, na Itália. Teve seu ducado roubado, viu-se banido e lançado numa viagem marítima junto com a filha pequena, até uma ilha longínqua, onde ficariam exilados por anos. Próspero é a personificação da figura humanista e do conhecimento do Renascimento. Possui uma vasta biblioteca e muitos conhecimentos e em todas as áreas, o que fez com que ele confiasse o seu governo ao irmão em prol de seu interesse pelos estudos da ciência e da arte. Essa mesma sede de saber abre espaço para que o irmão traidor lhe usurpasse o posto. Mas é esse mesmo saber que vai promover a vingança através da magia e do ocultismo e atrair os italianos para a ilha através de uma tempestade
provocada por Próspero. Então, esse conhecimento, esse sentido humanista, esse contexto da Renascença, o Greenaway vai trazer através da construção desses 24 livros que ele vai imageticamente colocar nessa narrativa. Para além das demais personagens e tramas paralelas do texto teatral, essa é a relação central estabelecida por Greenaway ao criar a sua versão cinematográfica para o drama. A narrativa de Próspero, o senhor da ilha, aquele que quer reparação, é a figura que age para o bem ou para o mal, ele vai agir em várias instâncias e ele vai detonar os mais variados conflitos. E não é por acaso, como eu falei antes, que o nome original do filme é Próspero's Books, né? Então, a partir disso, não mais a tempestade de Shakespeare. O foco vai para todo esse contexto do Próspero mesmo. É, a partir disso, então, a peça elisabetana, originalmente escrita no século XVII, ela é atualizada através das relações que se estabelecem. A partir de Próspero, e se estende aos demais personagens, Miranda, Ariel, Caliban e os outros que vão aparecer ao longo da narrativa. Bom, como eu falei o título no início, né, o caleidoscópio de Greenaway, né? Então lembram o que é um caleidoscópio. O filme de Peter Greenaway pode ser comparado a uma espécie de caleidoscópio, onde cada movimento, cada capítulo ou cada um desses 24 livros reúne uma quantidade de expressões imagéticas e referências que constroem visualmente a trama da peça. A esses recursos, então, acrescentam-se aspectos sonoros e várias construções sensoriais. Aí eu peguei aqui, fui buscar uma definição exata do que é um caleidoscópio, né? Eu fui no dicionário Michaelis, de língua portuguesa. Casualmente ele está aqui perto, então ele vai entrar no PowerPoint, cá está o Michaelis. E ele vai dizer o seguinte: caleidoscópio é um aparelho óptico formado por um tubo com pequenos fragmentos de vidro colorido. Lembram disso? Esses vidros coloridos que se refletem em pequenos espelhos inclinados, apresentando a cada movimento combinações variadas. Podemos dizer que Peter Greenaway extrai as imagens do texto teatral como pequenos vidros coloridos, translúcidos, onde passam as luzes, né? E ele vai movimentar e refletir nos diversos ângulos daqueles pequenos espelhos do caleidoscópio e vai transformar em imagens de cinema. Bom, segundo Pavi, que está aqui também, performances do teatro contemporâneo, tá bem marcadinho, ó, cheio de coisinhas, né? Patrícia Pavi vai falar o seguinte, vai falar na ecfrase, eu já vou trazer um pouquinho da teoria dele aqui, para os estudos teatrais. Então, é importante lembrar dessa noção da retórica clássica, como a apresentação de uma imagem visual por meio de palavras. Assim, a ekphrasis grega era utilizada para descrever um acontecimento, batalhas, funerais, entre outros, e para expor uma situação visual em detalhes. Mais tarde, o seu uso passou a ser frequente na descrição de obras de arte e do metadiscurso, conforme o Pavi. Na intersecção do visual e do verbal, muitas mídias dependem da ekphrase. Serve como um instrumento para análise dos elementos visuais na representação. Aí ele falando no teatro mesmo, né? No caso do espetáculo teatral, este se transforma constantemente sob o efeito da lembrança e todo comentário e se situa na intertextualidade e intermedialidade. Voltando para os 24 livros criados por Greenaway. Com todas as suas composições imagéticas e sonoras, que evidenciam sobreposições, e aí voltamos lá para o nosso caleidoscópio, sobreposições, cortes, angulações, misturas sonoras e efeitos visuais. Podemos extrair
24 movimentos deste caleidoscópio. Eu destaco aqui 6 destes movimentos, a saber, são 24 livros com títulos, tá? Eu vou dizer só 6, porque senão ficaria muito extenso aqui, mas que eu posso destacar. O Livro da Água, que é o primeiro livro. O segundo se chama Um Atlas pertencente a Orfeu. O terceiro, O Libreto das Pequenas Estrelas. O quarto, O Livro da Terra. O quinto, O Livro do Amor. E o sexto, O Livro das Utopias. Marca o meu tempo aí, por favor, e me avisa quando estiver passando, porque eu vou falando, tá? Bom, eu vou falar um pouco mais do Livro da Água, que é o primeiro, que é a abertura do filme, né? Se vocês conhecem o filme, viram o filme, vão se lembrar dessa abertura. Ele é relacionado a esse início, e ele é relacionado ao início do drama, da peça do Shakespeare, né? Que é a tempestade inicial que detona tudo, né? Que trará os náufragos à ilha, que vai originar todo o movimento de vingança do Próspero. Então, aí tem a imagem de água pingando, e aí eu já trago para o filme, né? Isso não está no texto teatral, mas o filme começa com água pingando, tinta pingando, alternâncias rápidas entre uma grande piscina e o gabinete de Próspero, onde ele escreve o drama, numa mistura de Próspero, dramaturgo, Shakespeare. Por isso a tinta pingando também, né? Na piscina, cenas do naufrágio de um barco de papel, ou seja, a tempestade existe na peça do Shakespeare, aqui no filme é um barco de papel numa piscina, que afunda sobre o jorro da urina de uma criança. Depois a gente vem a saber que era o espírito Ariel, que ajuda no naufrágio. Muitos livros de Armar se abrem e se transformam em construções reais, em prédios reais. Efeitos de chuva artificial, luzes emolduram o quadro visual. Enquanto isso, o barco de papel afunda, as ninfas no fundo da água brincam de jogar um barco de brinquedo de um lado para o outro e a caneta nanquim de Próspero escreve a fala de sobreviventes sobre tudo isso. Transposições, sobreposições de imagens. Escrevendo, nós naufragamos, nós naufragamos, nós naufragamos. Esse é o primeiro livro. O segundo livro, chamado Um Atlas Pertencente a Orfeu, ele vai narrar o nascimento da filha Miranda, a filha pequena, o passado do Próspero com a esposa, ainda lá na Itália, e ele vai compor imagens com mapas de astronomia. É bem tocante esse livro, porque ele vai colocar muitos mapas, fotos e imagens bem científicas e reais de... como faz quando faz a dissecação, cadáveres, né? Claro, em bonecos, imagens de feto, de envelhecimento, morte, e essa dissecação, a parte que eu coloquei aqui, ó, bem chocante, inclusive, que para mim foi, né? É quando ele abre a barriga da grávida, da esposa dele, então ele tira, abre, então a gente tem por dentro uma espécie de aula de anatomia, assim, com o feto ali dentro. Então, são imagens que ele vai construindo, que vai acoplando a narrativa, né, para trazer toda aquela ideia que Próspero está narrando, que isso tudo não tem no texto do Shakespeare, mas que o Greenaway vai colocar com essa construção de imagens. Né? Uma imagem de uma mulher sendo velada, que é a sua esposa, que depois ele sai da ilha só com a criança. O terceiro livro, eu vou falar rapidinho, mas que todos eles são muito tocantes, O Libreto das Pequenas Estrelas, aparece um bebê no barco, que é a Miranda, né, numa atmosfera de sonho, de paz, enquanto eles estão indo para a ilha já expulsos e exilados. Né. Eles navegam enquanto essa criança brinca no barco tranquilamente com um chapéu de papel, daqueles de barquinhos de papel na cabeça. E ao mesmo tempo, o Próspero vai narrando, e aí existe essa cena aqui na peça, que eu não vou ler porque senão vai levar muito tempo, que é quando ele narra a viagem, a travessia deles, expulsos da Itália, indo até essa ilha. E ele com ela brincando no barco e bem alheia a tudo que estava acontecendo. O quarto livro muito importante é o Livro da Terra. Ele vai mostrar a presença do Caliban. Caliban é o ser local, habitante da ilha. Então, assim, ele traz um ambiente de natureza, ele traz uma corporificação de bailarinos. Então, o Caliban, ele é corpo, ele é dança, ele é movimento, ele é libido,
Ele é tudo que para o pensamento renascentista era considerado primitivo, e ele vai conservar uma subserviência ao próspero, pois o próspero passa a ser o seu amo quando habita aquela ilha. E daí também derivaram muitas teorias pós-coloniais, leituras pós-coloniais dessa peça, né, que metaforizam no texto do Shakespeare o período das expansões territoriais, as opressões das colônias, e o Caliban representa isso, né? E também, junto com isso, a dança, o corpo, a presença de bailarinos mostram esse corpo vivo, essa dilatação do corpo, mas preso às convenções e a uma opressão. É bem interessante esse livro, assim, traz uma coisa bem terrena, também sempre com sobreposições de imagens e de sons, de músicas e de movimentos no filme. É, o quinto livro é o Livro do Amor, que vai mostrar imagens de plantas, de pólen, de polinização, e aí ele vai trazer teorias dos feromônios, e também sempre uma coisa meio botânica, e é quando ele vai contrapor com o encontro e o apaixonamento da sua filha Miranda com o Ferdinando, que chega, que é o náufrago, né, que faz parte da vingança, do plano para o Próspero retomar o seu posto. E essas figuras elisabetanas ficam evidentes no figurino desses estrangeiros, dos náufragos, inclusive do Ferdinando, porque aí, com o figurino, ele vai mostrar, eles estão totalmente inadequados à realidade daquela ilha, eles trazem aquelas golas de elisabetanas, chapéus enormes, penachos e coisas, e muita vestimenta num lugar que parece ser quente, então tem toda essa contradição mostrada visualmente ali no encontro da Miranda com o Ferdinando. E, finalmente, o sexto livro, o Livro das Utopias, que também eu destaco porque ele me parece bem importante na narrativa, que é quando Próspero vai fazer uma reflexão de como seria a ilha no caso, de fato, de uma colonização. E aí a gente vai ver ele pensando politicamente e percebendo, né, a sua posição roubada de Duque, como ele colocaria isso na ilha. Tem um contraponto aí nesse discurso com o dito mundo civilizado e a vida idílica da ilha, que vai ser mostrada também por imagens. Eu poderia falar um pouco da adaptação, né, mas claro que não é o foco aqui, da Linda Hutchison, que vai trazer vários tipos de adaptação. Ela vai falar em transposição, ela vai falar em adaptação como processo de ato criativo, e ela vai falar adaptação como uma forma de intertextualidade, que aqui é a que mais se adequa a essa análise. Ela vai falar de palimpsestos que, por meio de lembranças e outras obras, ressoam como repetições e variações. Então, a gente vai situar a ponte entre a Tempestade de Shakespeare e o Prosperous Books a partir deste terceiro elemento que ela traz. Né? O primeiro seria uma transposição anunciada, o segundo um processo de criação e o terceiro é uma intertextualidade. Tá? Portanto, o cineasta dá ênfase a diferentes recursos narrativos de estrutura dramática a partir das mais variadas referências, no encontro crítico entre o material perceptivo, o social, as circunstâncias históricas, as circunstâncias comunicativas, estéticas, sociais, e cria, assim, esse caleidoscópio de sobreposições visuais, sonoras, colagens, recriações imagéticas. E com essa intermedialidade estabelecem-se, então, as inter-relações, as interações entre essas mídias, essas diferentes culturas, épocas e artes. E dessa forma, os diversos modos de engajamento com o processo de transcodificação em diferentes níveis, na medida em que se sobrepõem estéticas distintas de linguagens artísticas, pressupõem diálogos, tensões, críticas, reinterpretação do texto de Shakespeare ao filme de Greenaway. E aí, para encerrar, eu gostaria de mostrar umas imagens para vocês, compartilhar aqui. Rapidamente ali, o início, então. Para ver, né, as cenas muito... O Greenaway traz muito do teatro, da teatralidade mesmo, né, corpos, bailarinos, profundidade, a cenografia, o plano de conjunto, o plano aberto, né, se a gente pensar depois lá no que a gente viu no início, foi do Paulo, né, em que eles trabalham mais com o plano mais médio, aqui não, ele trabalha muito com o plano aberto ou com o plano de conjunto. Então, isso já é uma perspectiva de uma visão do teatro, né, da plateia. Mas, claro, que fazendo os cortes. Aqui a imagem do Próspero. Então, a gente vê
toda uma simbologia. Né? Ele está escrevendo, ele é o dramaturgo, ele tem uma iluminação, ele tem o conhecimento. Né? Essa iluminação nele traz o conhecimento por trás os livros e o barco ilustrando, né, o que ele está escrevendo. Então, ele tem vários discursos nas imagens dele. Aqui o que eu falei para vocês, os efeitos da chuva luminosa. Então, tem muita coisa aqui, né? A gente tem a grande piscina, a água, onde naquele quadro, que seria um quadro do Renascimento também, estão os náufragos. Lá no canto, à direita, em cima, o Ariel urinando sobre eles, para que eles afundem no líquido, na água. A presença sempre dos habitantes da ilha, dos seres, e que aqui o Greenaway faz a leitura, apesar do Shakespeare não trazer isso muito explicitamente, mas sim, são sempre personagens indígenas, negros, que são os habitantes da ilha. Ali o Próspero, totalmente despido, sentado, né, com papéis sobre ele, sempre com papéis, sempre cercado de papéis, o papel é muito importante aqui, a presença do papel física, né, aparece muitas vezes, e despido, né, então assim, completamente à mercê da sua anatomia, da ciência, de ser simplesmente um ser humano, um corpo ali, né. E esse efeito de amolduração que ele faz com as sobreposições aqui, se a gente vê, né, que na época era algo muito moderno, assim, parecem umas luzes de laser, que é a chuva, quando começa a chover, sobre essa imagem. Aqui mais um recorte da imagem, aqui vocês veem que a chuva vira uma moldura deste quadro, então ali o Próspero executando o seu plano de naufrágio. Na peça a gente sabe que ele faz toda uma história com o ocultismo e, né, de fazer com que ajuda com os seres, né, o próprio Ariel, um espírito etéreo que vai ajudar nesse naufrágio que é ali representado naquela criança. Então ele materializa isso tudo com essas imagens. Né? Vejam o cenário também, a profundidade do cenário, a iluminação tem toda uma dramaticidade aí, ou seja, ele nunca deixa o teatro de lado aqui no momento de fazer essas construções dessas imagens, e ao mesmo tempo tem muita tecnologia aí, e muita sobreposição de linguagem e de narrativa. A coisa do papel que eu falei para vocês, né? Presença do papel, a tinta, o escrito à mão, sempre imprimindo essa escrita, dessa história. Aí a Miranda. A Miranda, no texto do Shakespeare, na peça, ela fala muito rapidamente que ela sonha com essa tempestade e com esse naufrágio. E aqui existe uma cena bem maior e específica dela, que é a primeira aparição da Miranda aqui no filme. Na peça, não. Na peça, ela já aparece antes. Aqui, a primeira aparição dela é dormindo e tendo esse pesadelo, e aí que vai se mesclando com aquelas imagens do naufrágio, e aí o Próspero vem, conversa com ela, cuida dela. Novamente, sobreposição de imagens, né? Aqui ele no seu... Aqui ele é o senhor da sua terra, mesmo tendo sido exilado, né, e perdido o ducado, aqui ele é o senhor de sua terra, então é uma espécie de trono. E aí, de novo, a sobreposição de imagens, ele no seu trono, e aqui o papel, a escrita, o tempo inteiro, né? O Ariel, como eu já falei, é um espírito, né, que a gente sabe na peça, aqui, e ele é preso, ele mantém o Ariel preso. Ele só começa a libertar o Ariel quando o Ariel começa, de fato, a fazer todas as vontades dele. Mas ele tem também um sentido de dominação, de opressão sobre esses seres daquela ilha. E aqui a prisão do Ariel é dentro de uma tela de cinema, um telão. Né? Então ele se movimenta ali no filme, dentro daquele telão. E vocês veem que na parte externa deste telão, novamente, os seres da ilha, geralmente são pessoas, tem muito nu, né? A presença da água embaixo, uma sobreposição de imagem de água sempre, o Ariel está na sua tela, no seu céu lá, e nos cantos já a presença de alguns figurinos dos náufragos, dos europeus que chegam com aqueles, que eu falei para vocês que dá para ver mais ou menos ali os chapéus com penas e as golas, que vão aparecer daqui a pouquinho, aqui, ó. Aqui também
um contraste, né? O figurino do Ferdinando, este é o Ferdinando que vai casar, tem o plano, ele é filho do rei de Nápoles e que vão naufragar na ilha, e a ideia que do Próspero é casar o Ferdinando com a Miranda, para então conseguir de novo o poder. E então ele num campo aqui, com essas vestimentas aqui que eu falei para vocês, aquela gola, isso é típico, né? Se a gente olhar as figuras da Rainha Elizabeth, Elizabeth, né, do período elizabetano, não, isso da Rainha Elizabeth, ela usava sempre essas, né, essas golas, esse tipo de roupa, assim. Então ele faz muita referência ao período do Shakespeare. Aqui também o encontro do Ferdinando com a Miranda, a presença dos seres, né, Ariel e os outros seres etéreos da ilha, e mais os habitantes, que eu falei para vocês também, sempre com a figura indígena, negra, como sendo os habitantes locais da ilha. Sempre esse contraste também, né? Então, ele, de fato, pegou para si essa teoria, a teoria pós-colonial, e trabalhou. Aí dá para a gente identificar, não, nunca falou explicitamente, mas a gente identifica isso, né? Certo. Esse é o livro das... This is a book of ideal societies. Every known and every imagined political and social community is described and evaluated, permitting a reader to sort and match his own utopian ideal. Had I plantation of this isle, my lord, and were the king on't, what would I do? In the Commonwealth. In the Commonwealth? I would, by contraries, execute all things. For no kind of traffic would I admit. No name of magistrate. For no kind letters of traffic. Should not be known. No name of magistrate. Riches, poverty, and use of service, none. Contracts, succession, boon, bounds of land, tilth, vineyard, none. No use of metal, corn, or wine, or oil. No occupation. All men idle, all. And women too, but innocent and pure. No marrying among his subjects. None men, all idle, whores and knaves. I would with such perfection govern, sir, to excel the golden age. Sim. Agora é a tela de cada participante, né? Tá. O que era? Na verdade, era um pequeno trecho do livro das Utopias. Seria interessante ver com o movimento, né? Todas aquelas Sim. imagens que eu mostrei para vocês, mas as coisas acontecendo de fato, entrando, saindo, né? As sobreposições todas. Tá? Mas então acho que a gente fica por aqui, já falei bastante. Tá bom? Tá bom. Obrigada, Lu. Muito bem. Então... Last but not least, vamos para minha querida Aninha. Bom, eu vou apresentar um work in progress, porque este trabalho aqui, ele na verdade, ele é um conjunto de ideias, de estudos, que vai embasar tanto a escrita do livro, que eu estou produzindo um livro sobre intermedialidade, né, a partir da minha pesquisa. Já era para estar sendo folhado aí, por aí, mas por enquanto não, né? Não sei por que eu não tenho tempo para continuar, mas tudo bem. Então, ele vai fomentar a escrita do meu livro e também ele vai ser apresentado em Tartu, na Estônia, nesses eventos agora todos virtuais, infelizmente, então eu não vou para a Estônia, junto com Camila Figueiredo, da UFMG, e Miriam Vieira, da Federal de Juiz de Fora. E, ao mesmo tempo, ele também está sendo produzido durante a construção de um glossário de intermedialidade que está sendo organizado pelo Grupo de Pesquisa em Intermedialidade do CNPq, que é liderado pela professora Thais Diniz, da UFMG. Ela está organizando esse glossário. E, então, eu vou participar com alguns verbetes, por exemplo, junto com a Elaine, nós vamos escrever, né, Elaine,
esqueceu o verbete intertextualidade. E junto com Camila e Miriam, eu tenho vários, meu Deus, é transmediação, modalidade, modo, mediação, representação de mídia, são vários. Oh, God, né? Não sei onde é que eu tô com a cabeça, mas tudo bem. Então, como a gente está em fase ainda, né, inicial de construção desses verbetes, embora sempre hajam uns colegas que já terminaram, eu odeio, mas tudo bem. Então, tudo isso aqui que eu vou mostrar são ideias que surgiram, e que, não surgiram, ideias que estão fervilhando dentro dos estudos de intermedialidade, e enquanto vocês todos apresentavam os trabalhos, eu fui assim, né, com um risinho, assim, anotando coisas que também vão servir para mim. Então, vocês, por favor, estão muito convidados a interferir e dar sugestões, porque realmente é assim, um campo de ideias, tá? Vamos ver se eu consigo passar aqui, então. Ah, eu botei para... Vamos por aqui mesmo. Tá. Então, a intermedialidade, imagino aqui que todos vocês, enfim, estão nesse simpósio temático, têm ideia do que seja, óbvio, né? Mas ele é um campo de pesquisa extremamente interdisciplinar, né? E por ser esse campo de pesquisa interdisciplinar, na verdade, até eu diria que ele não é exatamente um campo, né? Ele é a convergência de várias áreas de pesquisa. E por ser essa convergência, então ele... Esses vários campos, essas várias áreas, essas várias perspectivas vêm com as suas próprias linguagens, né? Então, vamos pensar que essa convergência, ela também, ela é muito interessante, mas ela também é muito problemática. Então, ela promove um diálogo entre os pesquisadores de diferentes campos, e outra coisa é que ela tem uma extensa bibliografia que vem inicialmente em língua alemã, língua francesa, mas atualmente, até talvez, muito provavelmente, por causa de um lado dos estudos culturais, né, de língua inglesa, e também por causa dos estudos de mídia, muita coisa em língua inglesa, né? Então, quer dizer, é necessário também a gente, se não traduzir, né, mas a gente trabalhar com essas terminologias de língua estrangeira. E então, isso aqui também começou quando eu, também não sei de onde que eu tirei isso, eu inventei de organizar a tradução de certos artigos do professor Lars Elleström, que é um professor sueco que, enfim, é presidente da Sociedade de Estudos de Intermedialidade Internacional, né, Sociedade Internacional, e ele é super importante no campo de estudos de intermedialidade, não tinha nada traduzido em português, ele me cedeu os direitos lá de 7 artigos e eu organizei essa tradução, e hoje eles foram publicados em 2017 pela Edipuc RS. E lá, então, nesse processo todo, a tradução levou 3 anos, né? Eu comecei em 2014, aplicando em 2017, e durante 3 anos eu lidei com vários desses problemas, né? Mas que coisa que não passa, que tem que ser assim na mão mesmo. Uma das questões que, para mim, é super importante nos estudos de intermedialidade é que eu entendo, então, que a intermedialidade, por ser esse espaço de convergência, ela também pode ser entendida, pode ser levada em conta como um discurso teórico-analítico sobre as relações entre mídias. Ou seja, ela deveria ser, eu entendo, né, que se tem um papel importante para os estudos de intermedialidade, para mim, né, porque assim, a música estuda a música e a relação da música com a literatura, a relação da música com o cinema estuda a relação, quer dizer, cada área estuda as relações a partir de uma centralidade, né? Então, a intermedialidade, ela estaria, no nosso caso aqui, né, alocada dentro da literatura comparada, né? Mas a gente vê aqui que tem publicitário, tem gente fim do teatro, tem, né? Então, o que acontece? Se perde essa centralidade. Então, são as relações entre as mídias. A ideia é que a gente não trate mais o teatro como um gênero, a literatura como um gênero, mas diferentes mídias. E a intermedialidade, então, ela seria essa língua, melhor, mais do que linguagem, essa língua comum a todos nós, para que nós possamos conversar.
para que quando a gente esteja falando do mesmo fenômeno, a gente, né, dê um nome para esse fenômeno e a gente comunique, porque quando a gente chama de coisas diferentes, há uma grande complicação, né? Então, assim, por exemplo, o que é uma transcodificação, né? Que é uma palavra que se usa dentro do estudo de intermedialidade, a Lu usou, né? Aí, assim, tá, mas o que é, então, uma transcodificação? Vamos falar entre nós aqui, vamos, né, nos entender sobre o que seja. O que é uma adaptação? Mas por que usar a palavra adaptação e não usar a palavra transmediação, ou transcodificação, ou transtextualização? Né? Então, a intermedialidade, no meu entendimento, e aqui sou eu falando, né, eu entendo que ela tem esse papel de ser essa língua, né, de falantes comuns. Tá? Então, tem dois problemas aqui que a gente enfrenta. A questão desse glossário, né, e a questão da tradução. Então, a questão do glossário é essa, haver essa compreensão, né, e a questão da tradução aí vem de que em diferentes culturas há entendimentos diferentes, quer dizer, uso diferente da língua, né, para representar coisas que às vezes não correspondem exatamente ao que nós temos aqui. Então, essas passagens, elas são problemáticas, essas traduções, como eu vou mostrar. Deixa eu ver se eu já estou nos exemplos aqui. Não, então eu vou voltar aqui um pouquinho. Uma das questões que é bem importante eu frisar aqui é o seguinte. Não é, de maneira alguma, entender intermedialidade como uma homogeneização, né? Porque isso seria acientífico, né? Porque a ciência, ela é justamente a contradição, a dúvida, né? Ou seja, eu penso de um jeito, tu pensa de outro, nós entramos em contradição, e quem tiver os argumentos, né? Quem mostrar, enfim, então, o que está certo e tal. Então, a ciência, ela sempre tem esse jogo, né? Não pode ser um jogo de todo mundo falar a mesma coisa, todo mundo concordar, não é isso, né? De modo algum é criar uma homogeneização nesse sentido. É para os casos em que há um mesmo fenômeno e todos entendem que seja esse mesmo fenômeno, mas que está sendo chamado de nomes diferentes. Porque isso acaba fazendo com que essa convergência dos pesquisadores, né, se transforme numa Babel, né? E o que tem acontecido com muita frequência? E aí eu vou falar a partir da literatura comparada, né? Eu me lembro que a primeira vez que eu ouvi falar em intermedialidade foi em 2008, quando eu estudei na UFMG. E quando a Thais lá explicou o que era intermedialidade, começou a dar uns exemplos, eu pensei assim, tá, mas e intertextualidade é o quê? Não é isso aí, né? Não é a mesma coisa? Qual é que é a diferença? E eu demorei bastante tempo para entender que na intermedialidade a diferença é que a mídia é um signo, enquanto na intertextualidade a mídia não é um signo, né? Ou pelo menos não é o signo foco, né? E a mídia, né, naquela famosa frase do meio à mensagem, ali o meio, né, vamos dizer assim, a mídia, ela é um signo, ela representa alguma coisa e a gente vai usar ela para entender, para alcançar o sentido, né? Porque, afinal de contas, a intermedialidade, ela tem a intenção de, ao tratar das relações entre as mídias, alcançar o significado dos produtos de mídia, né? Então, por exemplo, no caso da Luciana, ela pensou, ela olhou para as questões intermediais do detalhe das luzes, né? De várias coisas que não pertencem exatamente nem ao cinema, nem ao teatro, especificamente, mas que se misturam, para ela entender o significado do Prosperous Books. Né? Ela quer, no fim das contas, alcançar o significado da obra. E a intermedialidade, ela é isso, né? Ela quer analisar essas relações para alcançar o significado daquele objeto, né? Então, é essa a questão. O Jameson, ele olhou para aquela relação intermedial ali porque ele quer entender o significado do prêmio Kindle,
do tipo de mídia e-book, né? Então, assim, é para entender os sentidos, para alcançar esses sentidos, né? E, de uma certa forma, num nível mais amplo, né? É colaborar com a comunicação, porque a gente só usa a mídia para se comunicar. Então, se a gente está tratando as relações entre as mídias, é porque a gente quer entender melhor a comunicação. Então, uma das coisas que me fez até, vamos dizer assim, pular para o barco, né, da intermedialidade, porque no começo eu não me interessei muito, foi quando eu conheci, principalmente, né, aconteceram várias coisas, mas principalmente em 2014, quando eu conheci o Elastron, né, e ele falou justamente isso. Ele disse, mas a gente está falando aqui de comunicação, e ele fala muito sobre comunicação, quer dizer, é lidar com a comunicação. E aí, então, eu trouxe aqui alguns exemplos desses problemas, né, que a gente entende. Por exemplo, então, alguns conceitos. Não tem como lidar, então, com essas terminologias, com esse glossário, com a tradução, sem entrar na perspectiva dos conceitos também, né? Então, conceitos problemáticos aqui, né, que são conceitos que têm ideias diferentes para a mesma palavra, o mesmo vocábulo, né? Entendem diferente o mesmo vocábulo, e quando há essa convergência de pesquisadores, dá confusão. Então, o que acontece? É que era, na verdade, onde eu ia chegar aqui, eu não cheguei no anterior. É assim, tu vai apresentar um trabalho, né, de intermedialidade, por exemplo, no Congresso de Literatura Contemporânea, que eu já, né, eu trabalho com literatura contemporânea, então eu ia apresentar um trabalho de literatura lá nesse congresso. Então, muita gente, ninguém sabe o que é intermedialidade. Daí eu tenho que dizer assim, ó, porque a literatura, então, que a mídia é literatura, daí as pessoas diziam assim, tá, levanta a mão, né, mas a literatura não é uma mídia, né? Recentemente, inclusive, um próprio pesquisador, bastante conhecido, chegou a dizer isso, né? Literatura não é uma mídia. Mas para o Lars é um tipo de mídia, assim, e ele vai usar aquela mesma teoria que o Jameson mostrou, usando duas categorias abstratas para mostrar que é, né? Então ele vai usar a categoria das mídias básicas e das mídias qualificadas. Porque é justamente isso. Então, quer dizer, eu vou estar falando de mídia, de teatro, música, né? De literatura, de cinema, que são mídias. São meios de comunicação, vamos dizer assim, né, para falar numa outra língua. É interessante que a gente tem que. Então, a gente tem que justificar, explicar. Então, a gente tem que dizer, eu estou usando aqui o conceito de mídia, ou então, se eu vou apresentar um trabalho no linguística, daí eu falo texto, assim, o que eles pensam? Texto verbal. Ou então eu falo imagem, todo mundo pensa que imagem é não verbal, e esquece que a palavra escrita é uma imagem. Né? Então, uma gama de problemas aqui, né? A questão da modalidade do modo também, né? Por causa do Kress e do Van Leeuwen, né, que escreveram sobre multimodalidade, principalmente o Kress. Inclusive, quando eu estudei na Suécia, num dos últimos encontros de pesquisa, o Kress estava, né? E acho até que foi um dos últimos que ele participou, ele faleceu logo depois. E o Kress estava lá discutindo com a gente multimodalidade a partir dos estudos de intermedialidade, no que, inicialmente, vamos pensar assim, que haveria até um determinado choque, né, e é aquilo que eu digo, esse choque, ele sempre é bom para a ciência, né, porque é a nossa área, a área da comunicação, a área das artes, a área da literatura, enfim, ela é problemática, até porque muitas pessoas nem julgam que isso seja ciência, né, por causa do nível de abstração. Então, eu acho que isso é mais um motivo para a gente lidar assim, com bastante seriedade em relação aos conceitos que a gente utiliza, porque às vezes é a gente que joga contra, né? Quando a gente não tem essa preocupação com os conceitos e com a terminologia que a gente usa, né? Ou então, assim, talvez seja o ideal apenas diminuir um pouco essa necessidade de estar sempre se justificando ou explicando qual é o nosso objeto ou a partir da onde, né, que a gente está falando, já que é uma área de convergência. Então, a modalidade, às vezes modalidade e modo são usados como sinônimos, mas não é que sejam coisas contrárias, mas para a intermedialidade, então, a partir do Elastron, o modo seria uma das possibilidades da multimodalidade, da modalidade, o que ajudaria a entender e explicar o conceito de Kress de modalidade, de multimodalidade,
é muito mais fácil entender a multimodalidade entendendo os diferentes modos, né? Então, quando uma coisa, por exemplo, na modalidade material, né, que o Jameson mostrou lá, que é, pode ser orgânico, inorgânico, enfim. Então, se eu pego um produto de mídia, né, uma performance que tem tanto o objeto orgânico quanto o inorgânico, tem lá uma planta, né, na performance, o corpo da pessoa, e aí tem um livro, eu posso dizer que é multimodal, materialmente, né? E essa ideia de multimodalidade também é problemática, porque as pessoas acham que também às vezes confundem com diferentes mídias, né? E não é diferentes mídias que é a multimodalidade, tanto é que o próprio Kress fala que a palavra escrita, né, no papel, num livro, é multimodal, né, porque pode ter o negrito, o itálico, diferentes fontes, né, isso seria também, ou seja, diferentes modos de uma mesma modalidade, que é, enfim. A outra coisa, a outra questão é a da grafia, e eu vi que o Paulo apresentou, eu acho que a Lu também usa o intermedialidade do Portugal, né? Acho que aquele mesmo autor, não é intermedialidade que aparece, não. Porque os portugueses, eles escrevem intermedialidade, né? Porque lá eles usam os média. Eles não falam as mídias, né? Não, eu achei que é o teu autor, Lu. Talvez eu tenha falado, porque eu não mostrei nada, né? Mas eu escrevi medialidade, sim. Posso ter falado. Não, mas é por causa do autor que tu usou. É. Ah, tá. Não, tu não falaste errado. Eu achei que era o teu autor. O autor português. Não. Traduzido para o português, né? Intermedia. O Paulo é intermedialidade? Traduzido. Estava trabalhando com material em inglês, na tradução, eu traduzi com E. Eu não tinha certeza se era com E ou com I, assim, o padrão. Mas... É, isso mesmo, é. Porque é traduzido para o português de Portugal e lá eles falam os média, né? Eles não falam as mídias. Então, eles trabalham tudo com a ideia de média. Então, é intermedialidade, transmedialidade, intermediático. É, então, a gente também tem que, enfim, vamos ter uma intermedialidade brasileira aqui, né? Eu publiquei recentemente um artigo em Portugal num dossiê de intermedialidade, daí me questionaram, né? Quando eu mandei o artigo, ele foi aceito dizendo assim, tá, mas é intermedialidade. Eu disse, não, eu trabalho com intermedialidade, é o modo brasileiro de usar. E aí eles toparam e ficou lá, né? Dentro do dossiê de intermedialidade está o meu texto sobre intermedialidade. Então, isso é outra coisa, mas isso não tem como evitar, né? Nós não, isso, até porque se a gente fosse entrar em guerra com os portugueses, nós já perdemos uma vez, acho que nós vamos perder de novo, né? Não vamos conseguir, né? Enfim. Ah, teria várias coisas para falar sobre esse negócio aí da questão do português, né? Então, remediação, o Paulo também usou remediação, porque é do Bolter, né? Então, até é um modo de diferenciar o remediation do Bolter para o remediação da intermedialidade, porque tem significados diferentes, a remediação aqui, e a remediation, né? Ou remediação, como foi traduzido, e eu acho que foi traduzido errado, mas enfim, né? Para mim deveria ter sido traduzido como remediação, porque remediação já é uma palavra que a gente usa no contexto geral e ela tem um sentido que prejudica, né, o sentido de remediação. Então, aquilo que não tem remédio, remediado está, né? Fica péssimo, eu acho, pro termo, mas enfim. Agora já se usa e a língua tem esse poder, né? Quando a gente usa, as pessoas entendem, acabou, não adianta tu querer insistir, olha, não pode chamar isso aqui de mouse, tem que chamar de rato. Não, não vai pegar, né? Porque não é, a língua não funciona como imposição. Então, tem essa questão da grafia também, que é também bastante problemático. E aí também tem uma outra coisa que vai interferir na questão da tradução, que é esse medial, midiático e de mídia. Que é sempre quando acontece assim, ó, como um adjetivo, né? O termo mídia, né? Que é plural também, né? Ligado. Funcionando como um adjetivo é que vem o problema. Se a gente vai chamar de diferença medial, diferença midiática ou diferença de mídia. E agora a Elaine está junto comigo na próxima bomba, né? Porque a gente está de novo revisando uma tradução do Lars. Agora eu meti ela nessa porque eu não queria. Eu tinha jurado que eu não ia mais fazer isso, mas aí eu acabei fazendo, então eu botei a Elaine no buraco.
E agora ela está comigo nessa, né? E hoje mesmo eu estava revisando, né, a tradução que veio da URGS, né, num trabalho lindíssimo de alunas da URGS, muito bom, muito bem feita a tradução, fico bem contente, né, e eu não sou da tradução, né, nem sou do inglês, aliás, sou do português, nunca na vida estudei inglês, mas eu conheço a teoria, e aí eu olhava e dizia assim, meu Deus, assim, tem horas que tá, né, o que, que eu faço? Eu fico na dúvida se eu uso o Medial ou eu uso o de mídia, né, e ainda tem o intermediático, que esse é um problema que eu já enfrentei, assim, até brigas por causa disso, por causa do intermediático ou do intermedial, né. Na tradução que eu coordenei, a gente usou o intermedial, e aí as professoras que traduziram já obras do professor Klaus Kleefer, ou Kluver, como às vezes preferem chamar, né, mas é alemão, é Kleefer, né, eles traduziram como intermediático. Aliás, é um texto da russa Irina Raievski, que tem um conceito que é referência intermediática. E aí, para diferenciar, e ela fala em representação intermediática, então, para diferenciar do conceito do Elleston, a gente usou o intermedial, e também porque eu acho que se é intertextual, e o sentido é paralelo, eu entendi que deveria ser intermedial, né? Medial, intermedial, intertextual, enfim, né? Contextual, intertextual, e não intertextuático ou contratextuático. Acho. E eu, inclusive, na época, cheguei a fazer uma consulta, né? Numa reunião com uma professora, a Alessi Barbizan, professora de linguística da URGS, para falar sobre prefixos, sufixos, né, e os seus significados, para tentar entender inter, trans, esse ático, esse al, aí, e ela também me achou, não é intermediático, é intermedial, e ficou intermedial. Então, elas brigaram muito comigo, né, dizendo que deveria ter sido intermediático, mas eu ainda bato pé e ficou intermedial na teoria do Lars, né, e o Lars concordou, ele entende um pouco de espanhol, entende um pouco de italiano, entende as línguas latinas, então ele também concordou. E aí tem outros problemas que eu ainda estou sentada sobre eles, por exemplo, o cognitive import, que eu não na época, como é que a gente vai traduzir isso, né, vocês têm alguma sugestão? Porque importação cognitiva não dá, né? Importado cognitivo também não dá. Então, lendo a teoria, né, o que, que é o cognitive import? Poderia chamar até de mensagem, mas não é a mensagem, porque a mensagem é aquilo que está no produto de mídia. É a coisa em potência entre a mente de um produtor e a mente de um perceptor, né? Que é o perceiver, que não é o receiver, porque não é o mesmo sentido, né? Que é o perceptor. Então, aquilo que é levado de uma mente para outra, o que sai de uma mente e vai para outra mente, nunca é igual. Então, isso seria o valor cognitivo. Então, ficou como valor cognitivo. Esses tempos, até eu comentando com meu filho, ele disse assim, mãe, mas tem um problema aí, porque valor pode ser mensurado. Bom, agora ferrou, né, meu filho? Porque agora já é valor cognitivo. Mas não consegui encontrar outra tradução para isso aí, tá? E foi discutido, assim, com muitos tradutores, muitos mesmo, não fui eu que inventei, né? Inclusive com a professora Glória Guinete Mello, que tem experiência de tradução de 30 anos, né? Mora em Minas, é aposentada agora, e foi ela que coordenou junto comigo. Eu nem sei quantas vezes eu fui a Minas, né, para fazer esse trabalho, muitas vezes. Então é isso, o meu trabalho é esse conjunto de ideias, de problemas, que eu gostaria de receber de vocês colaborações. Obrigada. Ótimo, Ana, obrigada. Bom, eu sou suspeitíssima para falar qualquer coisa sobre o teu trabalho, porque eu já sou parte dele também, né? Fui arrastada pela maré da intermedialidade do Lars. Então, agora eu também estou que nem tu, assim, eu começo a ver problemas onde antes não existia, mas eu acho que isso é saudável, na verdade. Muito, muito saudável, justamente, é o que a ciência faz, né, bota caraminhola na nossa cabeça. Exatamente, e até
aproveitando para fazer um vínculo com o que acontece fora desses espaços privilegiados que nós temos aqui, ainda que virtuais, né? Hoje estava acompanhando aqui uma discussão num grupo de WhatsApp, até um grupo da gestão da Abralic, né, no nosso congresso, um certo pavor tomou conta por causa de uma consulta da Fapergs ao meio acadêmico, né, das áreas prioritárias para financiamento. E ali, letras simplesmente não figura. Letras ou artes dramáticas ou comunicação. Tem educação só, né, eu acho. Só educação. O resto de humanidade, gente, nós desaparecemos. E aí, enfim, tem muitos que já querem pegar em armas, tem outros que querem chorar simplesmente, e tem pessoas que já são um pouco mais pragmáticas e ficam imaginando como é que a gente consegue ainda, né, se inserir nessas áreas. E eu disse, gente, a gente tem que, me parece que, sem querer determinar como é que a comunidade inteira das humanidades tem que se comportar, mas eu acho que não adianta jogar a toalha, né, e simplesmente deixar as coisas do jeito que estão e reclamar que não há recurso. O que talvez a gente tenha que fazer é mostrar que nós estamos em todas essas outras áreas, nós estamos nas ciências, nós estamos na não existe física sem tradução, sem linguagem, não existe química sem tradução, sem linguagem, sem capacidade, sem letramento. Né? Sem leitura. E tudo isso, exatamente, né? Não, e a intermedialidade, multimodalidade, tudo isso são teorias que, de certa forma, nos servem muito nesse momento para mostrar o quanto nós estamos inseridos nessas outras áreas da ciência que atualmente estão tendo muito mais prestígio, muito mais visibilidade e espaço, né? Então, essa teoria do Lars me parece muito, além de ela ser muito producente para nós pensarmos a coisa sem hierarquias, né, ela também me parece muito útil para o momento que nós estamos vivendo, em que, assim, humanidade desapareceu, não querem nem ouvir falar em literatura, ou em teatro, ou em cinema, porque isso é coisa de esquerdista, então tudo bem, então a gente veste uma outra roupa, a gente pode perfeitamente vestir uma roupa de mídia, né, e vai lá e vai buscar os nossos fomentos e tal, e depois, não, mas peraí, esses caras falando de literatura, não, é literatura, mas é a mídia literatura. Uhum. E me parece que é uma alternativa digna, né? Uhum. Mas, enfim, isso é só um parênteses, porque a discussão aqui está rolando a mil no meu WhatsApp e eu, ao mesmo tempo, estava fazendo a conexão com isso. Eu respondi ontem e fiquei bem, assim, fiquei procurando, sabe, se eu estava perdendo alguma coisa, ou sei lá, e olhava ali, mas não tem nada aqui, tem ciências sociais, não tem, nada, não, daí eu respondi várias coisas, as três, quer dizer, né, que eu podia botar em cada uma. Então, até, por exemplo, a informática, eu metia, por exemplo, assim, a leitura das mídias. Claro. E, sabe? Enfim, eu coloquei em várias coisas. E a questão, na informática, toda a questão de codificação, isso é linguagem. Como é que tu vai prescindir da linguística? Sim, né? Sim, sim. Na urbanização e arquitetura, por exemplo, ora, figuração de espaço... Uhum. Representação de espaço ficcional é nosso métier também, dá licença. Uhum. Uhum. Dá licença, semiótica. Eu também quero uma fatia. Sim. Então, não deveria ser assim, né, gente? Não deveria ser assim. Mas já que é, então a gente, me parece que é mais producente a gente tentar formas de jogar esse jogo, em vez de simplesmente se retirar dele, que eu acho que não nos ajuda. Mas, enfim, já desvirtuei completamente a discussão do nosso grupo. Então, eu vou tentar puxar de novo o fio da meada aqui. Eu abro agora, então, a nossa sessão oficialmente para os nossos perguntas e comentários em relação a cada uma das apresentações que nós tivemos. Alguém gostaria de colocar alguma pergunta inicial? Eu posso, eu tenho aqui, mas... Por favor.
Eu só vou me ausentar por um segundinho aqui, enquanto vocês falam, que eu vou fechar uma janela ali, que tá entrando um barulho que eu não tô gostando. Eu já vou fazer um intervalinho de 5 minutos para tomar uma aguinha, pegar um cafezinho. Ah, eu acho que era uma boa. 5 minutinhos para pegar uma aguinha. Excelente. Então tá, são exatamente 4h05, 4h10 a gente volta, então. Tá bom. Tá? Até mais. Tá bom. Ana, tu ias fazer uma pergunta ou um comentário. Então, por favor... Deixa eu me achar aqui agora. Ah, sim. Do Paulo, eu adorei o trabalho e, enfim, deu a coincidência de que a minha filha até assistiu esse espetáculo. E quando ela me trouxe o panfletinho lá e tal, e o programa, na verdade, ela me trouxe do espetáculo, e eu fiquei, assim, fascinada, com vontade de assistir. E eu sempre me perguntei como é que funcionaria. Como é que eu acabei nunca indo atrás para tentar entender como é que funciona esse negócio da filmagem, né? Enfim, tanta coisa tem na nossa cabeça que eu nunca fui atrás, mas isso me interessa, assim, por vários motivos. Até porque agora, a gente vivendo a pandemia, a gente tem que repensar, né, Lu, a questão do teatro, né, nesse tempo de pandemia, né? Eu tenho aqui em casa um cara que precisa estudar isso aí, né, que é o meu marido, que trabalha com teatro também. Eu tenho assistido muita coisa, né, mas tem uma grande, desculpa te interromper, mas é que tem uma grande discussão, assim, sobre as linguagens, as novas linguagens agora, né. Eu, domingo, comprei um ingresso para assistir uma peça de teatro em São Paulo, né. Isso aí, isso aí. Assisti, e ela é feita para, é o teatro, é feita no palco para a gente assistir, só que eu assisti aqui, sentadinha aqui na frente do computador, então é... Enfim, tem uma grande discussão sobre isso. É, e aí é justamente isso, porque, assim, eu acho que, bom, as mídias mudam, né, e a gente não vai dizer assim, não, eu não tem como ser purista, né, isso não existe, mas eu fico pensando, assim, que não, eu fico pensando, tá, como é que essa experiência poderia ser, então, se é isso, Paulo, porque eu não, aquela imagem que tu mostraste ali não ficou muito, assim, clara para mim, pareceu que não, né, porque o que acontece, na hora que tu mostrasse a imagem, apesar de ser um plano, né, paisagem, dava, eu vi que tinha, era bem na parte do solilóquio, eu vi que tinha desenhado uma caveira no mural, né, e então, assim, talvez se eu fosse espectador, eu ia olhar para aquela caveira, né. Então, eu fico pensando, assim, que não estava na mão dele, afinal de contas, né, porque nem é exatamente assim, mas eu fico pensando que talvez um modo dessa experiência seria num plano bem amplo e que o espectador pudesse dar o zoom ele onde quisesse, né, quer dizer, tá ali o plano amplo, como é no teatro, daí o espectador quer dar o zoom, eu posso querer assistir um espetáculo só olhando o sapato do ator, se eu quiser, né. E eu já cansei de assistir, porque eu vou muito ao teatro, de ficar olhando só para um ator. Mesmo que ele não seja o centro do diálogo, ele não esteja no centro do palco e tal. Eu adoro fazer isso, ficar vendo o que o outro ator está fazendo enquanto os outros estão ali, né? Como é que é e tal. E isso não dá daí, né? Até pro sapato do ator, né? Se a gente pode fazer. Pode, né? É. Pode olhar pra gente. Tem alguns atores. Tá, eu vou até dar um exemplo. Tem um espetáculo da Margarida e do Marcelo. O Por Que Tu Não Bebes, né? Sabe, Lu, né? Sim. E que eu fico o tempo inteiro olhando para Margarida. Ela não tá, o Marcelo não tá ouvindo isso, né? Porque eu adoro a Margarida, então ela é tão expressiva que você não dá vontade de perder um átimo do que ela tá ali. Então, assim, como é que que tu diz? É parecido com isso? O da Royal Company? Na verdade, assim, eles levam isso em consideração, né, que no teatro o espectador, a espectadora tem essa oportunidade de olhar para onde quiser, e isso é algo bem característico da performance ao vivo, mas ao mesmo tempo eles entendem que a participação também precisa ser negociada, precisa ser reconfigurada. Já que a plateia não vai estar presente no palco, eles têm que encontrar mecanismos para fazer com que os espectadores que veem em casa, em DVD ou no cinema, na exibição, na transmissão ao vivo, eles possam também participar da performance de uma maneira que eles, é isso que eles almejam, que se assemelhe ao que o pessoal que está lá no teatro está vendo. Então, isso eles vão se valer de alguns recursos, como o plano, aquele plano mais amplo, né, que dá aquela visão toda do palco, mas eles também vão usar alguns recursos de plano médio também, para que o espectador do DVD, do cinema, veja também um pouco da emoção, que quem está ali no palco talvez possa ver melhor.
Então, eles, na verdade, eles tentam misturar esse recurso mais aberto, né, como você falou, que você pode olhar para onde você quiser, mas em alguns momentos a câmera vai se mover para o meio da performance ali do palco, vai focar num detalhe ali do cenário, talvez, e que realmente isso, nesse momento ali, a pessoa não vai poder ter a escolha de olhar para onde quiser, é o diretor mesmo que vai fazer essa escolha. É parecido com aquele da ópera filmada, né? Sim, eles recusam. Eu assisti vários, ópera. É. Uhum. Que bem legal. É curioso que esse expediente que tu falaste, Ana, a única coisa que eu consigo imaginar que a gente poderia, a qual a gente poderia recorrer para trazer um pouco dessa experiência da ingerência do espectador sobre a narrativa, seria trazer a lógica de narrativa em como é que chama isso? Dos games, né? Dos videogames, dos jogos digitais, em que o... Holográfica, tu diz ou não? Não necessariamente não. Holográfica, mas a ideia de que o jogador é quem detém né, o ponto de vista privilegiado, né? Então, tu tem essa liberdade de navegação, digamos assim. Mas aí, claro, tu não pode fazer isso. Exatamente, não tem como fazer. Não tem como fazer isso numa performance ao vivo, né? Mediada em tempo real. A navegabilidade, Mas se tivesse uma câmerazinha, eu fiquei pensando assim, se cada ator tivesse uma câmera e tu tivesse acesso a cada câmera do... Digamos assim, ó, como a gente tá aqui e eu tô assistindo e eu vou vendo a câmera de um, de outro, de outro, de outro, de outro, entendeu? E todos os atores estão filmando a sua perspectiva. Então, eu posso ver aquilo que o ator está vendo e aquilo que o outro ator está vendo daquele que está vendo, entendeu? Então, eu escolheria. Eu quero! Lu, não, mas aí também tu está tendo uma outra coisa aqui. Isso é muito... Mas isso é muito mais cinematográfico do que teatral. Ou que, né, isso tu está criando uma imersão na narrativa. Né? Uma peça de teatro, na verdade, ela daria assim, ó, cada ator seria um filme. Bom, o Rosencrantz and Guildenstern do Stopper é isso aí, né? Ah. Tu tem o Hamlet a partir do ponto de vista do Rosencrantz e Guildenstern, né? Não. Então... Só que daí é do ponto de vista da personagem, né? O que a gente tá falando aqui são outros focos, né? No momento que eu tenho o ponto de vista do ator, o ator tá construindo uma outra narrativa da plateia. Exatamente. E dos seus colegas de cena. E de todos os recursos do teatro, estéticos, de luz, cenário, figurino, etc. Como etc, nós! Etc. Porque a gente também vê isso. A gente também vê os espectadores. E aí também a perspectiva do espectador. Por isso que eu brinquei que... Bom, mas aí é uma loucura. É um diálogo de loucos, né? Mas é de se pensar. Aí, ó, Lu, teu próximo espetáculo, tá? Já tô pensando aqui. São muitas. Aliás, muitas tem um falas, outro filme, né, mais. Tem um outro filme mais recente, que agora me escapa o nome do diretor ou da diretora, que é Ofélia, que parte dessa mesma premissa do Stopper para Rosencrantz e Guildenstern e faz o Hamlet a partir do ponto de vista da Ofélia. Então, isso é uma experiência de. Já tem esse filme? Já, ele é de 2017 ou 2018, não me lembro bem. Ah, não assisti. Já, eu me lembro de anunciar, mas não assisti. Tá, então agora já revolucionamos o teatro, o que, é que a gente vai revolucionar agora? Eu gostaria de comentar também a fala do Paulo um pouquinho. Não sei se a Ana já encerrou. Ah, tu fizeste uma questão... Não, já tá tudo certo, né? Não, na verdade não é questão, são observações que eu fiz que me chamaram muito a atenção, que eu gostei muito. Eu não vi esse espetáculo ao vivo, ainda não tive a oportunidade, mas já tinha ouvido, né, já tinha ouvido falar e visto vídeos e tal, né? Então, o que me chama é isso, né? Eles preservam a linguagem do teatro, porque eles não fazem uma filmagem onde, por exemplo, eu quero... dar um close, como tu mesmo falaste, né? Eu vou dar um close. Como é que a gente faz um close no teatro? Como é que eu levo a linguagem cinematográfica para a cena, num palco aberto, onde a visão do espectador é a visão de um plano aberto, de uma câmera? Né? Se a gente olhar o olho do espectador do teatro e o olho da câmera, né? A gente teria que abrir a visão da câmera para o plano aberto. E aí, como é que eu faço isso? É com luz? Eu posso.
né, com um projetor bem, bem afinado e bem potente, recortar o rosto do ator e aí eu vou fazer o close do ator na cena, né? É, mas eles não, aqui não tem esse recurso, né, de conduzir esse olhar. Me parece que o máximo que eles fazem é isso, é cortar no médio para poder dar uma proximidade para a gente poder ter acesso a uma emoção que nós só teríamos acesso presencialmente, né? Mesmo que distante, sentado distante, a gente consegue, né, captar o sensorial, o aural, né, para falar um pouquinho, né, do Benjamin, né, mas de captar, e que a câmera filtra isso, né, o cinema filtra, é uma outra coisa, né, não tem, não estou falando de ter mais ou menos emoção, mas é uma outra relação que se estabelece aí, me parece que eles mantiveram isso, né, eu achei isso muito interessante, que aí daí tu vai falar do gênero híbrido. Eu fui anotando várias coisas aqui, né? E ao mesmo tempo se tenta assumir uma linguagem cinematográfica, né? Com este cuidado, com o sentido teatral. É, e me chamou muita atenção quando tu falas da tempestade. Eu também já vi algumas apresentações daquele espetáculo que eles usam hologramas. E aí me vieram outros questionamentos. Aí, já saindo do Hamlet, né? Como é essa relação, né? Porque daí a gente não tem mais a presença do físico, daquilo que eu estava falando, né? Da aura que te leva, o suor do ator daquele momento, né? O suor, o movimento que é só naquele momento, naquele dia que ele faz, por mais que ele repita, nunca é igual, a carne e osso ali, né? O holograma não, o holograma é alguma coisa que tá ali, mas ao mesmo tempo é uma perfeição. Eu não sei se tu adentraste mais nisso, assim, de estudar essa relação, assim, né? Da presença desse holograma, de como é que isso acontece lá dentro. Isso que eu fico um pouco curiosa, assim, mas eu acho que é uma coisa que teria que estar lá e assistir o espetáculo para ver, assim, como é que isso acontece. Quando eu estava vendo essa tempestade, que eles colocaram lá os hologramas e mas só que a agência da plateia, dependendo de onde eu estava sentado, eu conseguia ver o ator lá atrás. E eu ficava me perguntando, gente, por que não usou o ator e tá usando essa coisa? E assim, sabe, eu fiquei... Parecia que era um uso, assim, gratuito da tecnologia, só para, sabe... Eu não vi, naquele espetáculo em particular, eu não achei que foi muito efetivo aquele uso ali, sabe? Porque eu vi que o ator estava lá atrás fazendo a performance. E estava na frente lá o destaque, aquele... grande monumento. Então, assim, eu me questionei para essa performance em especial, mas em termos dessa questão que você colocou do gênero híbrido, do suor do ator, é também muito questionado até que ponto a plateia pode participar de fato da performance, porque eu não sei se um ator gostaria de que alguém no meio de uma fala fizesse uma interferência lá, que a gente, eu pelo menos no teatro, eu fico calado, assim, eu não gosto de Eu não vou falar no meio da performance do ator, que eu não acho que eu acho até uma falta de respeito. Então, tem críticos, na verdade, questionando qual é o limite, assim, da participação da plateia, assim, que a gente ri, a gente chora, mas, assim, a gente tá ali todo mundo calado, assim, a gente não tá interagindo, de fato, com a performance a ponto de interferir nela. E nessa, eu acho que a Elaine colocou, né, nessa questão da performance, a gente tá vendo teatro agora online, né, eu acho que vai também trazer novas discussões a respeito da qual é, na verdade, o que é que torna a performance ao vivo singular, já que estão surgindo outras formas de também proporcionar o teatro, assim, sabe? O teatro agora está sendo apreciado de maneira online. É uma outra experiência, mas, assim, eu imagino que coisas, discussões a partir daí vão surgir. Assim, será que tem um valor maior a performance ao vivo comparado com a performance online, né? São experiências bem diferentes, mas será que a gente pode hierarquizar uma da outra, assim? Será que a essência do teatro, de fato, é essa performance ao vivo? Será que outras maneiras também a gente não teria acesso a elementos que a gente considera, né, marcadamente teatrais? Uhum. Assim, eu não sei, Luciana, se eu consegui acrescentar o que é o teu comentário. Não, o comentário, a gente nós estamos fazendo reflexões, na verdade, mais do que perguntar e responder. Eu acho que ainda existem muitas perguntas nesse momento e as respostas ainda são muito vagas. Por exemplo, nesse espetáculo que eu assisti no domingo, que era um monólogo, eu me emocionei com o monólogo da atriz. Foi muito bonito. E eles tinham recursos cênicos que, se a gente fosse usar no teatro, por exemplo, uma câmera colocada em cima do palco,
que nós poderíamos ver através de uma projeção, se nós estivéssemos na plateia, porque a gente jamais poderia, a menos que coloquem uma escada e a gente suba no urdimento do teatro e olhe de cima para baixo, né? Este ângulo, com o movimento de luz que foi feito, com as cores que foram utilizadas, com todo o contexto, a disposição do cenário para ser visto de cima, isso aí a gente só tem como ter nesta linguagem, filmada, era feito ao vivo, era uma live, mas com várias câmeras que eram cortadas, né? Então, e isso era muito bonito, né? Daqui a pouco a gente está tendo aqui, daqui a pouco tendo várias perspectivas daquela cena, que como um público de teatro convencional, sentado numa plateia, num palco italiano, a gente não teria. Ou se fizesse um outro tipo de espaço, onde a gente pudesse circular e ter vários pontos de vista e tal, também não seria a mesma coisa. E isso me emocionou, a narrativa dela, ela estava muito conduzida por esses efeitos, e nos conduzia emocionalmente, na nossa interação com a performance, por esses efeitos. Então, também dá para se questionar, né, como é que a gente pode hoje usar essas linguagens, entendeu? Também a gente não pode ser só assim, não, é só presencial, né? Não, já que não pode ser presencial, está se procurando outras coisas. É o teatro aquele que a gente fazia tradicional? Não, não é. É outra coisa. Mas quais os sentidos que estão ali? São pequenas provocações, assim, mas que eu acho que cabe a gente começar a pensar, né, nesse tempo que a gente está, que é tão diferente para todo mundo. Né? E aí, aliás, o teatro já mudou, antes, né? Antes da pandemia já estavam acontecendo esses experimentos, né? Oi? Porque o teatro já mudou muitas vezes, né? Então, ele vai continuar mudando. É, exatamente, né, eu acho que há males que de fato vêm para bem, e não no sentido necessário, assim, de que, o teatro tem muito a ganhar com isso, talvez as perdas nesse momento até sejam maiores, né, porque, especialmente no Brasil, onde a gente ainda não tem uma cultura de teatro tão sólida, né, e tão democrática quanto é, apesar, claro, do teatro não ser exatamente uma coisa de massa, né, no Reino Unido, ele é realmente caro, ele é caro nos teatros, nos grandes teatros, né, os teatros de maior prestígio e tal, mas isso é uma coisa, a dramaturgia é parte da vida inglesa, né, desde a escola básica, assim, é um negócio, eles vivem teatro de uma forma muito mais intensa do que a gente, e isso foi uma cultura que se estabeleceu em função da importância da dramaturgia inglesa, etc, etc. Bom, o Brasil não tem isso, nunca teve, então talvez essa descaracterização do teatro como uma experiência comunitária, digamos assim, uma experiência estética compartilhada num espaço e tal, talvez isso para o público brasileiro agora seja muito... Enfim, seja um retrocesso, né? Seja um negócio bastante negativo. Mas, por outro lado, eu acho que a gente ganha aí uma gama vasta de opções tecnológicas e estéticas que certamente vão oferecer possibilidades criativas e significativas que também vão gerar produtos muito interessantes e futuramente talvez tão importantes, tão relevantes quanto o teatro é para a gente hoje, né? Então, também não tem que ter, tem que saber manter um equilíbrio, né? Também não é, isso, tudo que é moderno é maravilhoso e o que é velho tem que ser superado mesmo, né? E também não dá para só se apegar ao tradicional, né, e tal. Mas isso é interessante porque o Paulo mencionou uma coisa assim, essa questão de a plateia interferir, né, e é curioso isso, porque a gente tem essa reverência em relação à cena, ao teatro e tal, e também falaste antes, né, Paulo, como a Royal Shakespeare Company trabalha muito em cima do texto original shakespeariano, tem uma certa reverência por esse texto, e aqui no Brasil ou em outros lugares não existe tanto esse apego, né, e essa questão da reverência é muito curiosa, porque se a gente for ver na sua origem, o teatro shakespeariano era
meu Deus, era a novela da Globo, né? Era absolutamente popular. É, era o Grenal que eles tinham. Então, a gente tira essa reverência, não sei de onde, da maneira como a coisa nos foi transmitida, né? E eu, às vezes, questiono até que ponto não, ela é algo que a gente tem que... até que ponto ela é saudável, né? Até que ponto esse excesso de reverência é saudável? Quem sabe um pouco de irreverência, um pouco de liberdade, né, em se apropriar desses textos, em dialogar com esses textos até, e com quem está fazendo a performance, né, isso não seja bastante enriquecedor para o próprio texto, né, não só para a plateia, mas o texto se enriquece no diálogo com o espectador, eu acredito. Mas, falando nos elisabetanos, até eu queria te, eu não sei se tu conheces, Lu, mas tu estavas falando do filme do Greenaway, que eu adoro, acho um filme extremamente interessante em várias esferas, assim, como adaptação, como leitura crítica do Shakespeare, como recriação do pensamento elisabetano, como experiência estética cinematográfica barroca, maluca, do Greenaway. Eu acho ele bárbaro. É, e eu acho que ele é um filme que ganha muito se a gente fizer um paralelo com uma obra que é um clássico dos estudos elisabetanos. Eu não sei se tu conheces, é um livrinho chamado The Elizabethan World Picture, de um pesquisador, enfim, que já deve ter virado uma múmia, coitadinho, Tilliard, o nome dele. É, assim, o grande livro para entender a mentalidade elisabetana. E ele faz um mapeamento, assim, da compreensão de mundo dos elisabetanos, e aí tu vê exatamente como... O Greenaway certamente conhecia esse livro, conhece esse livro, e ele faz uma hierarquia do universo. Essa era a visão de mundo dos elisabetanos, muito parecida com a dos terraplanistas, entende? Tem toda uma hierarquia do universo, e isso está muito bem representado no filme do Greenaway. Então, eu deixo a dica aqui para ti, assim como eu também vejo nessa questão dos livros que ele usa, né, como mote para a adaptação da peça, eu vejo ali uma relação muito próxima. Seria exatamente um intertexto, mas existe uma aproximação daquela concepção de livro do Borges, né? Aqueles livros maravilhosos que o Borges imagina, aquelas bibliotecas doidas dele. Então, foram duas referências que me vieram à mente, assim, quando eu estava ouvindo a tua fala. Não sei se tu conheces essa obra do Tilliard que eu falei, The Elizabethan World Picture. Mas, assim, não, boa dica, depois eu vou querer... é que agora eu não anotei aqui. Vou querer a dica. Não, assim, só para não perder também essa coisa da reverência, né? Se a gente pensar naquele período, que não era nada disso, se a gente pensar no teatro elisabetano, muito provavelmente tu foste no Globe Theater, né? E conheceste lá o espaço, que é uma reconstrução, né? Ou tu falando pro Paulo, né? Que esteve lá, né? Mas, sim, quem esteve lá, quem vai, né, a Londres, vai ao Globe, né? E a gente entender como era o funcionamento daquele teatro, né, todos os níveis, o tipo de público, e que era uma arena, na verdade, né, era uma arena onde tudo acontecia, até lutas de ursos aconteciam lá, naquele período, né, não tinha essa coisa asséptica, essa limpeza que foi sendo criada, mas aí tá, vamos entrar na questão de história do teatro, aí é uma outra história, né, que depois com a ópera italiana, depois com o realismo que cria a né, o distanciamento da plateia e do público, e aí isso tudo foi se misturando, né, e criando essa coisa, mas o teatro, a essência do Shakespeare, eu sempre falo isso quando a gente estuda Shakespeare, Shakespeare é popular, Shakespeare não tinha isso, eles discutiam, né, o Hamlet, quantas vezes deve ter dito ser ou não ser, e alguém deve ter dito lá não ser, sabe, eu brinco, não, devo fazer isso ou não devo, não deve, porque eles de fato... Jogavam tomate, né, então assim, que curioso se a gente falar dessa coisa da reverência, desse filtro que começa a se estabelecer, e que daqui a pouco isso tá lá, já fazendo, né, a ponte com o que a gente tá falando aqui, com a coisa da mídia, da intermídia, daqui a pouco já é um palco, ah não, mas já tem uma coisa que é com outra linguagem, então daqui a pouco já cria um distanciamento, e onde é que tá o elisabetano aí, né? Assim, tem muita coisa pra gente ficar pensando, assim, como esses caminhos vão e vêm,
né, nessas misturas de linguagens, assim. E só para falar na reverência também, queria fazer um comentário. O Jameson, ele não falou sobre isso na apresentação, mas é uma das conclusões do trabalho dele, que a gente não pensou na hora aqui de falar, né, o Jameson. Não. Mas é que eu acho muito interessante, que é uma das coisas que ele me chamou atenção, é que o prêmio Kindle de literatura, quer dizer, o prêmio para o e-book é ser transformado em livro. Se o romance em e-book ganha, qual é o prêmio? Vai virar um livrinho impresso, né? Isso é muito interessante, quer dizer, também tem a ver com essa reverência, né? É, eu achei essa ironia maravilhosa. Sim. Aliás, eu fiz uma anotação aqui em relação à fala do Jameson, e eu fiquei com tem umas 4 pulgas atrás da minha orelha ali, em relação a tua classificação, Jameson, das modalidades ali do e-book e do livro impresso, né? Que a modalidade, agora não me lembro qual, a modalidade física, eu acho, que era basicamente a mesma, assim, alguma coisa assim que tu colocaste, que eu não agora eu não vou me lembrar, como a taxonomia do Elstrom, para mim, não está tão clara quanto para vocês, talvez eu não, de cabeça, não fale com propriedade. Mas o que eu estou querendo dizer é o seguinte, embora o Kindle, como objeto, se pareça com um livro, e quando a gente está lendo, e eu tenho na tela a representação de uma página, a rigor... Ele cria a aparência de um livro, mas ele não é uma coisa equivalente ao livro. Ele continua sendo um repositório de diversos livros, né? O que eu tenho é simplesmente quase como se fosse um holograma mesmo. Eu tenho a representação de um livro naquela tela, ou melhor, eu tenho a representação da página, de uma página por vez. Eu jamais tenho a representação, por exemplo, da grossura do livro, que é um negócio que para mim é angustiante. Eu quero ver a grossura do meu livro, entende? Eu quero ter aquela sensação gostosa de saber que se eu me meti a ler um livro de 500 páginas, quando eu estou na tricentésima, eu quero saber, sim, eu já passei da metade. E essa experiência ele não consegue... Nos oferecer, né? Então, eu queria que tu falasse um pouquinho sobre isso, assim, essa... A gente poderia dizer que é realmente semelhante a modalidade de representação da página do Kindle, modalidade de representação não, a modalidade página do Kindle e a modalidade página, a modalidade da página no livro impresso, elas são equivalentes realmente? O que, que tu acha disso? Até é engraçado tu perguntar isso, acho que tu instalou uma câmera aqui em casa, porque é justamente o artigo de quinta-feira que a gente vai apresentar é tratando sobre esse assunto, né? Que é para o Jornada ali da Unisc. E que, assim, qual é o diferencial do Kindle para outros suportes, né? O que eu estou enxergando do que eu li de artigos... que foram publicados até então, né, tem uns que são bem antigos até, que o Kindle ele está meio que num limiar entre o impresso digital por causa da tela e ink que ele tem, né, porque o LCD ele diminui a pupila e ele aumenta o número de piscadas, então isso faz com que se torne cansativo, então eu ler pelo computador é diferente do que eu ler para o Kindle, porque o Kindle é pensado para longas leituras. E uma dos artigos que eu pesquisei, que eu li, que eu estou usando nesse artigo também, é, por exemplo, o Kindle, ele não te dá a indicação, ele falta uma âncora visual fixa para te estabelecer essa relação do tato, né, que nem tu tem com o livro. Por exemplo, se eu abro o livro assim, né, deixa eu pegar mais para o meio aqui, se eu abro o livro assim, eu sei que eu estou no meio, mas se eu leio... no Kindle, eu não tenho essa noção, e é justamente isso que a pesquisa mostrou, que a falta dessa percepção sensório-motor, que tu não consegue se achar, né, localizar no texto.
mas eu acho que assim, nesse limiar, a tela do Kindle para te ler assim, longas leituras é muito próxima do livro, mas ele traz também ao mesmo tempo características do digital, né? Porque eu tô lendo ali no Kindle, não sei onde é que eu tô direito, só vou lendo, só vou continuando, sabe? Não tem uma âncora visual fixa, apesar de ter um número de porcentagem ali para indicar, é difícil tu ficar calculando, ah, agora eu tô, sei lá, 5%, 25%, sabe? Tu não tem essa noção que nem tu pega o número de páginas. Nós vamos apresentar isso no outro artigo, para essa discussão, assim, entrar um pouco, mas eu por experiência, assim, eu acho muito parecido, tanto que agora eu tô trocando o impresso pelo digital, sabe? Porque para mim é muito mais prático ler no digital, ainda mais livro acadêmico, assim, né, que é mais fácil de marcar e tal, porque tem muito mais recursos do que o impresso, né. Ai, feliz. E tem outra forma de explicar também, é que eu entendo também, assim, que o livro, ele é ao mesmo tempo a mídia técnica e um tipo de mídia, né, e o e-book, a mídia técnica é uma coisa, quer dizer, o Kindle é uma coisa, o e-reader é uma coisa e o e-book é outra, né, eles são separáveis, vamos dizer assim, e a mídia técnica, ela tem profundidade, ainda que fininha, mas o tipo de mídia não tem profundidade, ele é aquilo que tu falaste, vamos dizer assim, uma imagem, uma representação, né, imagética. Sim. Então, o fato de que eles são separáveis, não há essa, e a modalidade espaço-temporal, que é a questão da profundidade que não tem. Fala. Pode falar. Não, é que eu fico pensando não só na questão espaço-temporal, propriamente, e sensorial, mas também na questão de como o livro, como suporte para a mídia e literatura, como ele presentifica a todo momento o paratexto. E nos e-books, né, nos livros digitais, para Kindle ou para outros readers, o paratexto é uma coisa que tu que fica, como é que eu posso dizer, ele está num limbo, né? Tu aciona o paratexto se tu quer ou não. Né? Se eu estou no meio da leitura de um livro no Kindle e eu não quero sair dele, deixo ele lá, desligo e tal, e quando eu volto ele está ali exatamente na página, eu ligo de novo, ele já está na página em que eu parei. Isso, eu até posso fazer isso com um livro, deixar ele aberto, escancarado, né, na página em que eu parei, mas normalmente não é essa experiência que a gente tem. Sempre que a gente retoma o contato com o livro, a gente tem o contato com toda a informação paratextual. Eu tenho contato com a página dele, com a capa dele, com as notas de rodapé, né, com todas essas informações que vêm ao redor do texto, e essa questão do paratexto me interessa bastante nesses e-books, porque, é como eu disse, elas são acionadas apenas quando o leitor quer acioná-las, né? Sim. Elas não se impõem ao ato da leitura, então é uma lógica diferente, isso tem que ser pensado quando se produz, quando se adapta o livro para o e-book, né? Sim, o trabalho da próxima apresentação, que eu acho que tem a ver, o Jamison pode até explicar um pouquinho, é sobre que tipo de leitor é esse, que é justamente o que tu está dizendo, que não é nenhum nem outro, né, Jamison? Perdeu o fio. Sim, mas essa questão tem muito paratexto que está no site da Amazon ali, sabe? Que tu... E às vezes o Kindle também ele tem. Tu compra o livro e ele não mostra nem a capa, ele já vai direto pro conteúdo, sabe? Às vezes eu volto para ver como é que é a capa mesmo, sabe? Dou ali umas... Passo o dedinho assim lá pro começo para ver, porque ele já vai direto pro conteúdo. Até a versão digital desse livro aqui tem a capa, tem a falsa folha de rosto ali, a folha de rosto, o sumário já vai direto pro conteúdo em si, para a narrativa, né? Antes nós falávamos da questão de saber em que ponto da narrativa, ou enfim, que ponto do livro a gente está, e aí eu me lembrei desses tempos, eu peguei o que era, eu acho que eram as obras completas, eram as obras completas de alguém, no Kindle. E era um troço gigantesco.
E aí eu estava lendo uma das narrativas, que eu não me lembro se era um conto, uma novela, era alguma coisa supostamente curta, só que naquele universo do livro inteiro, mesmo eu lendo na íntegra aquele texto, eu teria coberto, sei lá, 10%, digamos, nem isso, mas vou chutar aqui 10% da narrativa toda. Então, para eu saber em que ponto eu estava daquele texto, era impossível. Eu tinha que fazer toda uma matemática ali, sim, óbvio que eu não ia fazer, né? Mas assim, se tu tens uma antologia, uma coletânea, tu não tem, tu perde completamente a noção, né, desse espaçamento, digamos assim. Isso muda muito na relação com o texto. Quando tu tem o livro físico, não. Tu vê facilmente onde é que termina o teu conto, né? Mas é interessante. Eu por necessidade de espaço, estou migrando também para o Kindle, mas eu continuo preferindo a experiência do livro, sim, físico. Porque não é só o cheirinho, é um paradigma de leitura mesmo, sim, né? A gente tem que aprender a ler essas novos suportes. É um dos artigos que eu tô usando de referência nesse outro artigo também sobre o leitor do Kindle, é justamente isso. O Kindle se mostrou igual à percepção de um livro, por vezes até melhor, quando a pessoa tem algum tipo de deficiência visual, porque daí tu pode ajustar o tamanho da fonte, pode ajustar a iluminação, porque tem alguns modelos que têm iluminação própria, mas, por outro lado, também tem essa questão, a falta de uma âncora visual fixa, que nem tu tem no livro, e a falta do sensório motor, né, que é tu tocar no objeto, tu perceber o objeto, e tu identificar a partir disso daí. Mas a questão da tela do e-ink é o que diferencia o Kindle de um tablet, de um celular, de um computador, sabe? Porque ele não cansa os olhos que nem outras telas, né? Isso é um diferencial bastante grande. Por isso que nesse outro artigo que eu e a Ana escrevemos, a gente considera, né? O Kindle, ele está nesse limiar entre o impresso e o digital. Então, quando ele está nesse limiar, então ele traz um pouco dos dois mundos, né? Do analógico e do digital. Certo. Mais algum comentário, alguma pergunta que vocês queiram levantar? Só vou fazer um comentário do teu texto, mas é só comentário de dizer que o Peter Greenaway é o rei da intermedialidade, né? É. Meu Deus, gente do céu, o que tem de trabalho tem sobre ele. Coisa. Assim, enfim, eu confesso que eu tenho um pouquinho de dificuldade, às vezes tu tem que estar com a mente muito disposta para Para ser a receptora, não é uma ideal. Leitura linear nunca que a gente faz, assim, tem que ver, rever, voltar, né, para aprofundar, perceber, muita coisa passa muito rápido daí, sabe, tem que voltar. Eu acho que ele brinca um pouco com essas coisas, não sei se era intencional, não sei se não tem algum estudo aí neurocientífico, acho que não, entendeu, mas ele brinca com isso e mexe com essas coisas da gente, assim, de percepção. Daqui a pouco uma coisa que passou muito rápido, mas tem alguma coisa ali. Daí a gente tendo a possibilidade, aí eu ia brincar aqui que o meu PowerPoint nunca poderia acontecer hoje, né? Porque eu tô com todas as minhas... e mais o DVD, que também a gente não falou, mas é uma outra mídia, né? É o filme no DVD. E mais o dicionário do meu filho, que eu peguei para pegar o caleidoscópio. E mais não sei o quê. Mas ao mesmo tempo, sim, eu também... acho que tem livros e livros. Tem livros que a gente tem em e-book e que não... Enfim, é uma outra relação que a gente tem, que a gente lê e passou. Agora tem outros que a gente precisa ter o livro marcadinho, né, ali, saber onde é que a gente vai achar ali, né? Então, eu acho que também essa relação, uma não exclui a outra, né? Acho que a gente está transitando também entre uma e outra. É, e tem uma coisa assim também, muita necessidade do papel, né, tanto que eu não mostrei, assim, eu nem trouxe na minha dissertação esse daqui, mas esse aqui, ó, eu tenho um e-book impresso. É exatamente o que mostra na tela do Kindle. Eles imprimiram o livro, eles ofereceram um livro, se eu abrir o Kindle, ele não tem nem número de páginas, para vocês terem uma noção, porque... deixa eu ver se eu consigo mostrar. Porque eles imprimiram depois que o livro ganhou o prêmio, porque a Amazon oferece impressão sob demanda, né? Então,
Tem livros mesmo que a gente precisa ter essa versão digital ou desimpressa, assim, eu também tenho essa questão, assim, a importância do livro ainda, né, mesmo a gente tá todo, esse novo ambiente todo tecnológico, né. Eu tenho uma relação assim também com o livro, quando eu gosto, eu compro, se eu tenho e-book, e aí eu gosto, eu vou lá e compro em papel, o mesmo. Mas tem também a questão, assim, por exemplo, história em quadrinho. É impossível eu tô lendo um Kindle. É impossível. Não, história em quadrinhos nem se fala. História em quadrinhos é papel. E daí tem que ter impresso, tem que ter em papel, não adianta. Não, é tudo que tem cor, tudo aquilo em que a cor é um diferencial também, né? Uhum. Não, ainda não é possível. Mas assim como a questão da transmissão de performances de teatro, de balé, de ópera, né? Isso, como a gente falava antes, por um lado, né, para os puristas parece um sacrilégio, por outro, democratiza, aumenta, né, a penetração, viabiliza a continuidade dessas artes, né, é a mesma coisa aqui, né, a gente vai ter algumas perdas e alguns ganhos e com o tempo talvez uma coisa acabe superando as perdas, digamos assim, né. Vamos ver. É o exemplo desse evento aqui, né? Porque quando a gente faz esses eventos presenciais, bom, a gente está fazendo a mesma discussão, talvez, que a gente estivesse fazendo se a gente estivesse presencialmente, né? Boldly, né? Que eles estão usando agora em inglês, né? Mas, ao mesmo tempo, o que acontece, né? Quando a gente vai para um evento desses depois das apresentações? A gente vai tomar um café, vai para um bar, vai jantar. E quanta coisa legal acontece nesses momentos, né? Às vezes, as redes se fazem nesses momentos pós-comunicação, né? Que aí a gente seleciona as pessoas, né? E, não, eu quero ir com fulano, quero ir com Beltrano, vamos discutir e tal. Então, assim, isso também tem a coisa da... Ninguém pagou avião aqui, né? Ninguém gastou com hotel, ninguém gastou com avião, mas ao mesmo tempo também algumas coisas perderam, né? Isso é uma coisa que eu acho que está vindo para ficar. Temos que achar as formas de compensar. Eu e a Ana ficamos tão amigas e tantos projetos nasceram esperando um voo atrasado da Azul para voltar do Congresso Intermídio. E porque viemos sentadinhas daí no avião conversando. Exatamente, mas só calamos a boca aqui em Porto Alegre. Shakespeare e o Próspero explicam isso. Tem mais coisas aí que a gente entre o céu e a terra. Não é o Próspero. Há mais coisa entre o céu e a terra. Que o sonho é nossa. Não é o Próspero. E somos feitos da matéria dos sonhos, né? Isso. É. Mas a melhor que corresponde aos dias de hoje é que há algo de podre no reino da Dinamarca. Perfeito. Perfeito. Nem me fala. Nem me fala que eu acabei de receber aqui a nova escalação das pró-reitorias da URGS. Ai, meu Deus do céu. Não, não, chumbo grosso agora, de tudo que é lado. Vou começar aqui de novo. Eu queria falar da apresentação da Ana. Não, eu fiquei... Minhas colaborações. Eu quero ler isso aí tudo, né? Eu tô esperando esse resultado disso tudo. Tá saindo a tradução. Não, porque eu fui, claro, quando a gente decidiu fazer esse simpósio, não sou especialista da área, nada. Inclusive, eu trabalho muito mais, estudei mais adaptação, teoria da adaptação, do que propriamente, né? O termo intermedialidade é muito amplo para mim, assim. E aí é um universo, é uma coisa muito louca, assim, né? E aí eu disse, meu Deus do céu, onde é que eu estou me metendo? Porque é muita terminologia, né? E muitas especificidades aí, né? Então, assim, não tem como abarcar tudo isso, ainda mais se tu não te dedica a estudar a isso, né? Então, que ótimo, assim, então essas suas contribuições foram muito valiosas para entender um pouco mais. Claro, eu li algumas coisas, mas a gente acaba lendo, assim, o geral. Sei quais autores vocês estão falando, sei mais ou menos por onde estão caminhando, mas, assim, é muito específico, né? Então, e eu não sei se é uma coisa que é nova ou se são de quanto tempo para cá isso tem sido mais... sistematizado mesmo como estudo, assim, a questão da intermedialidade. Não sei, só essa dúvida que eu fiquei, assim, que eu não conheço, não sei. Nos anos 80. 80. É dos anos 80.
É, não, é bem novo, dos anos 80, e aí tem sentido na própria, naquilo que a Santella vai chamar de cultura das mídias, né? Justamente quando a gente começa a perceber a questão da mediação, da medialidade, etc., que esses estudos começam a se fortalecer. Mas nesse universo também... Ele falou a remediação, aí eu anotei o termo, porque eu tinha lido sobre o termo, aí ele foi, ah, não, é remediação, é remediação, aí a gente é os dois. Meio atrapalhada com tudo isso, né? De o que, que eu anoto afinal, aí, meu Deus do céu. É os dois, remediation, remediação é do Bolter, remediação é de outro. Na verdade, o Lars nem usa remediação, né? Quem usa mais remediação sou eu, para dizer mediado de novo, né? Isso foi remediado, mediado de novo. Vou remediar o poema, vou ler o poema, vou remediar o poema, sim, né? Enfim, remediado. O Lars usa transmediação, é. Mas é interessante que nessa área também tem os puristas, né? Aqueles que acham que num congresso, num evento, num simpósio de intermedialidade, todo mundo tem que usar, não adaptação, mas tem que usar intermedialidade. Eu acho isso uma grande bobagem. Para mim, se tu tá falando de uma adaptação, tu tá estudando a relação entre as mídias, tu tá trabalhando com entre mídias, intermedialidade. Eu acho que é isso, eu acho que ouvir as diferentes perspectivas é que é enriquecedor, né? Ana, deixa eu só fazer um comentário. Eu achei muito interessante a tua discussão sobre as traduções, porque isso é um problema que eu enfrentei quando eu estava pensando na proposta desse trabalho, também num trabalho que eu escrevi recentemente, porque muita da bibliografia que eu usei estava em inglês. Em inglês é tranquilo, porque você já usa ali remediation, intermediality. Então, quando vai para português, eu ficava, gente, e agora? Boto um E aqui, um I. Botava no Google, não aparecia nada, eu ficava naquela confusão. Eu falei, tá, um E aqui, mas não sei se está certo. Aí vi você falando agora, eu falei, gente, faz sentido mesmo, eu concordo muito com você. Por que, que a gente tem que adotar um formato deles lá no nosso? Vamos colocar um I aqui. Então, assim, eu achei muito útil esse teu comentário, essa tua discussão, além de outras coisas, claro. E eu fiquei pensando também que sempre eles colocam esses termos, e quando eu leio textos na área de adaptação, Luciana talvez vá conseguir também pensar nesse sentido também, que eles tratam de intermedialidade, eles parecem se propõem a diferenciar os termos, intertextualidade, intermedialidade, aqueles outros que você colocou lá, mas eu acabo, às vezes, lendo o texto com a sensação de que, gente, eu não estou percebendo a diferença entre esses termos. Eu estou percebendo que existe o quê? Uma complementação entre eles. Então, será que a gente precisa pensar neles como coisas que são conflitantes ou como algo que se complementa? Sei lá, a ideia de adaptação complementaria da intermedialidade, transmedialidade, assim, sabe? Eu acho que talvez evitasse esse purismo aí de, ah, não, tem que usar intermedialidade, tem que usar intertextualidade, sabe? Eu não sei se precisa disso. Por que a gente tem que pensar neles como termos totalmente separados? Eu acho que há uma, como a gente usa em inglês, lá vem o estrangeirismo, overlap, né, entre esses. Essa é a impressão que eu tenho. Não sei se você concorda comigo ou teria alguma coisa a comentar. Eu concordo, mas ao mesmo tempo isso é uma coisa inevitável, né? Não tem como tu gritar subir no muro, no banquinho e dizer, ok, pessoal, agora o negócio é o seguinte, sabe? A regra é essa. Então, o que é o ideal é a gente tentar, por exemplo, colocar o I, né? Definir de quem que tu tá usando, né? Que conceito que tu vai usar, de quem que tu tá usando, aonde vem, né? Porque eu tô usando do Bolter, eu tô usando, né? Isso aqui, então, e às vezes definir, né? As diferenças, por exemplo. Uma das primeiras coisas que eu questionava é da intertextualidade, né? Se já tem esse conceito lá dos anos 60, intertextualidade, para que que tem uma intermedialidade? Então, até que eu entendi, porque a intermedialidade, ela vai colocar em foco a mídia é signo, ela significa. Então, dentro dos estudos de intermedialidade, o texto não pode ter o mesmo valor que o texto para a linguística, e é intertexto, porque as palavras, elas têm história, elas dizem de si, né? Então, a questão do texto dentro de intertexto não tem o mesmo propósito e a mesma constituição ideológica, até eu diria, né, do intertexto. Então, na intermedialidade, a intertextualidade, ela é intramedialidade. Porque eu vou trabalhar a intertextualidade ou a intermedialidade vai ser relação de duas mídias cujas modalidades básicas são as mesmas. Por exemplo, uma notícia, um livro-reportagem e um romance, né? Um citando o outro, um se relacionando com o outro. As modalidades básicas são iguais, são as mesmas. Então, eu vou estar trabalhando com uma intramedialidade, ou seja, dois tipos de mídia iguais, que é a intertextualidade.
É isso só. É só um jeito, digamos assim, um jeito. Porque assim, ó, é difícil a gente querer dominar a linguagem e a história das palavras. As palavras têm história, então é complicado tu né? Eu acho super complicado tu trabalhar com intertextualidade em 2020, querendo que ela signifique, por exemplo, a mesma coisa que ela significou para Gerard Genet ou para Kristeva. Entende? É mais ou menos isso. Mas o importante é entender que, assim, se quando eu coloco a mídia como um signo, eu preciso entender a mídia e não só o que ela carrega, eu estou trabalhando com intermedialidade. E outra coisa que eu estava pensando também é essa ideia de até que ponto a gente pode pensar em mídias, a mídia teatral, a mídia cinematográfica, sendo que elas são tão permeadas por processos de intermedialidade, sabe? Eu fico questionando sempre isso, até que ponto a gente pode isolar uma mídia da outra. Mas sabendo... elas são uma mídia não significa purismo, nunca. É, sabe que esse texto que vai ser traduzido do Lars, ele tem, deixa eu ver quantas páginas, eu vou usar aqui o recurso, né, da profundidade. Digamos que ele tem umas 90 páginas, tá? Eu imagino que 50 ou 60 páginas é só para definir o que é uma mídia. Porque justamente é tão complexo, por isso que ele divide em modalidades, é muito complexo. Então, que tipo de que mídia a gente está falando? A mídia técnica? O tipo de mídia básica, uma mídia qualificada? Então, ele vai dizer que o teatro é um tipo de mídia qualificada, porque não é só a parte técnica, nem as modalidades básicas. Porque o que é teatro aqui para mim pode não ser o que seja teatro na África do Sul, ou o que era teatro antes, porque vão entrar outras critérios, né, que ele vai chamar de critérios operacionais, enfim. Então, quer dizer, mídia é uma coisa tão complexa que ele precisou todo esse, né, não é, Elaine? Mais da metade da obra é para definir o que é uma mídia. E eu acho isso super importante. Será que a gente vai trabalhar com mídia? Acho que a primeira coisa que a gente tem que se perguntar é assim, tá, mas então o que é uma mídia, né? Porque pode ser tanta coisa. Então... Não, eu tenho um comentário, desculpa, interrompi. Não, tranquilo. Tá, assim, eu tentando encaixar tudo que vocês falaram, assim, eu baixei uma peça de teatro da BBC, Fleabag, não sei se vocês conhecem, eu baixei a peça para ver como era diferente da série. Só que eu baixei a peça esperando que fosse, como é que eu vou explicar isso? Uma peça de teatro filmada. Eu pensei, bom, vai ser uma câmera lá no fundo, eu vou ver a plateia, eu vou ver a peça de teatro. Aí, quando eu fui ver a peça, não, por mais que ela fosse uma peça de teatro filmada, ela é uma peça de teatro produzida para ser filmada. Então, assim, aquilo me causou um certo estranhamento. Eu fiquei um pouco chateado quando eu vi aquilo, porque eu pensei, não, eu quero ser a plateia dessa peça de teatro. E não fui, eu fui um telespectador. E aí, acho que caiu no que tu falou, assim, porque... teve essa conexão de mídias e uma mídia não era mais sozinha. Por mais que fosse uma peça de teatro, ainda assim era uma produção para TV. Só para TV, não para TV, não, era uma produção para TV. E daí isso me chamou atenção. Eu não sei se vocês conseguem me auxiliar com isso, mas foi isso. E Elaine, desculpa ter te interrompido, ter tido para tu sair da sala aquela hora. Não foi intenção. Não, hoje em dia o pós-graduando não tem mais respeito. Assim, fez a coordenadora sair da sala e voltar. Desculpa. Nem vi que isso aconteceu, é? Sim, sai da sala, por causa do som. Sai da sala, ele falou assim. É, foi sai assim da sala. Que eu falei mesmo. Mas melhorou o áudio, pelo menos. Viu? Não, resolveu. Resolveu. Imagina, credo. Mas eu não sei se o Paulo quer responder, a Luciana, que são do teatro. Assim, eu posso contribuir, Luciana. Você quer começar, Luciana, falando alguma coisa? Essa montagem aí me lembra daquele Hamlet que eu coloquei lá no início, que a Ana comentou, esse é o Hamlet do Dr. Wolf ou Elaine, eu não lembro agora. Aquilo ali eles pensaram para ser uma, eles queriam muito se beneficiar da fama de David Tennant, que era Dr. Who, aí disseram que não, mas aí ficou claro que eles transmitiram aquele Hamlet entre dois episódios finais de Dr. Who, então, assim, na BBC, mas claro que isso, essa tentativa de, né, de explorar essa popularidade da série não precisava mais do que isso. Então, aí eles que queriam se tornar mais acessível, né, na mídia televisiva, que é uma mídia de massa, lá no Reino Unido o pessoal assiste muito televisão, mas aí eles queriam, tá, mas vamos respeitar a linguagem do teatro, só que eles não fizeram como aquele Hamlet que eu mostrei, fizeram lá dentro do teatro, não, eles criaram um estúdio, foram para um lugar, uma capela, escolheram, criaram todo o cenário para remediar, vamos dizer assim, para usar o termo,
Esqueci, remediar com I. Acho que nem faz diferença agora, né? Mas aí não era só uma câmera, como você falou, uma câmera lá atrás filmando a montagem. Não, eles tiveram todos os close-ups, né? Usaram aquele plano médio e tudo mais. Enfim, a música. Mas aí também eles focavam nas entradas, no jeito de performance. Então, acho que realmente criou uma linguagem ali muito híbrida também para aquele programa de televisão. Que eu acho que, pelo que você falou, Ícaro, se assemelha a essa série que você viu e esperava uma experiência teatral, mas que, na verdade, mesclava muito da linguagem da filmagem também. Eu acho que era isso. Era uma peça de teatro filmada, eu achei que ia ser isso, mas foi produzida para a televisão, então foi diferente. Assim. É que tem uma coisa, quando começa, quando o cinema, as adaptações de Shakespeare começam a ser feitas pelo cinema, o Laurence Olivier começa a fazer isso, né? E ele que começa a quebrar... O Hamlet do Laurence Olivier. E ele começa a quebrar com isso que era muito criticado, que era o teatro filmado. Claro que daí a gente está falando uma linguagem do cinema, né? Que, vamos fazer uma adaptação de Shakespeare, coloquem todos os atores lá em cena, vamos colocar a câmera, vamos fazer porque a referência era o olho do público, que é isso que tu estava procurando agora, tô só fazendo o caminho inverso, né? Então, colocamos a câmera como se fosse o olhar do público sentado na plateia, e os atores entravam e saíam de cena, tinha coxias, né, que seria o fora da câmera, entravam e saíam na câmera, faziam poucos movimentos, né? Então, assim, era uma coisa bem o quadro estático de teatro. Isso começou a ser muito criticado. E daí se começou um outro caminho, que era procurar uma linguagem teatral, mas que se adaptasse ao olho da câmera, né? Ou ao enquadramento da câmera, né? Que a gente sabe que aí se percebe que, bom, tu pode colocar só uma indicação de alguma coisa acontecendo, mas a gente sabe que para além daquele olhar da câmera, aquela cena continua acontecendo, e se a câmera se movimentar, ela vai acompanhar aquilo ali, coisa que no teatro não, né? Teatro, ator saiu de cena, a gente não tem como ver o que acontece, né? A cena acaba ali. Então, e aí, me parece que tem uma preocupação muito grande quando se vai filmar teatro com um propósito de remediar... é tentar fazer isso que até o Paulo falou, né? As setas, né? Um complementa o outro, essa linguagem daqui com essa linguagem que vem daqui, a do cinema, a do audiovisual, não só do cinema, né? A do audiovisual com o do teatro, e aí tentar fazer. E às vezes, realmente, isso fica um pouco indefinido, né? Mas isso é muito comum de acontecer, é muito comum, né? A gente vai pegar muitas, já tive essa frustração também. Não que eu estivesse esperando ver o olho da câmera como o olho do espectador, mas que eu tivesse a intensidade da encenação que eu estou assistindo e que essa intensidade não fosse reduzida por uma condução de uma edição, de um corte, de uma angulação, de um plano, uma definição de um plano fechado ou aberto, enfim, ou uma visão de cima, de baixo, de lado, etc. Né? Que uma mídia técnica. Hã? De uma mídia técnica. Que é alguém que está conduzindo o teu olhar. Né? Né? E a gente, às vezes, não quer que o nosso olhar seja conduzido. Eu quero eu conduzir o meu olhar. A gente Exato. Volta para aquela discussão de novo. Fez bem boa essa tua observação. Já passei por isso também. Observações boas a gente já teve várias e teríamos outras tantas, mas infelizmente eu acho que a gente precisa encerrar. Sim. Nossa previsão era 17 horas, né? E daqui a pouco a Bralic vai nos correr daqui, porque eu não sei se eles têm uso para esse canal, né? Eles têm um número limitado de salas que podem ser disponíveis, né? E eu não sei se tem algum outro simpósio que precisa de espaço. Então, eu agradeço muito a todos os nossos apresentadores e aos demais participantes também. Nisso que é um simpósio temático num congresso internacional remediado para uma plataforma digital, mas eu acho que funcionou muito bem. E então agradeço muito a presença e a participação de todos e convido, então, reitero o convite, né, para nos juntarmos de novo neste mesmo bate-canal, na mesma bate-hora, na quinta-feira. Tá bom? Feito. Então tá. Um abraço. Até lá, então. Até mais. Quinta. Tchau. Até quinta. Um abraço. Tchau, tchau. Um abraço. Tchau. Até a próxima.